We'll be right back.
Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Boa? Bem-vindos a mais um Super Pod aqui. Hoje tivemos que mudar a data para segunda-feira, pois amanhã eu não poderia. E quarta seria impossível também, né? Que a gente e quarta seria impossível. A gente tem compromisso também. Então a gente teve que mudar hoje para segunda, mas já vimos que tem uma galera aí online, boa. Certo? Então, como primeira coisa, muito importante, vamos dar o dedo no like aí, certo? Dedo no like, aquela meta de sempre, 3 mil likes, o Lucas vai me dar um abraço pra pedir perdão de alguma coisa do passado, certo? Velho, eu ganhei meu presente de aniversário hoje, velho, obrigado. Então, foi simples, foi mais simples do que o que você me deu. Mas tá bom, é de coração. Faz 7 anos que eu te dou presente de aniversário, não importa o que seja. No acumulado, né? Eu ainda tô devendo. Beleza. No acumulado você continua devendo. Certo? Então, na verdade, eu dei uma camiseta pra ele igual uma que eu tenho, porque ele gostou tanto da camiseta que, mano, quando eu tô com essa camiseta... três vezes, velho. Eu tropeço na rua. Mano, acontece uns bagulho assim, os caras me roubam, tá ligado? Uns bagulho aleatório, mas tudo bem. Seguinte, enfim, 3 mil likes aí, o Lucas vai me dar um abraço pra pedir desculpa de alguma coisa. 5 mil likes... Eu vou deixar qualquer um de vocês dirigir e fazer o que vocês quiserem com a STI pra provar que vocês são pilotão. Ah, vai. Sim. Eu tô chateado nos comentários. Mano, é assim, se você acelera, você é imprudente. Ah, que absurdo. Calma, a gente já vai entrar nesse assunto. Calma, a gente já vai entrar nesse assunto. Ó, 5 mil likes, eu falo pra vocês quanto que deu de potência no Evo. Ah, rolou maldade hoje, é verdade. Eu falo quanto que deu de potência no Evo, que vai sair o vídeo amanhã, beleza? Isso. Bom, estamos aqui com Vitor Hugo e Vitor Parreira, certo? O que a gente fez? Como o nome é igual, pra gastar menos dinheiro pra fazer a thumb, a gente convidou os dois juntos. Fica mais barato. Não foi o primeiro, tá? Eu não aguento. Sério? Ô, tá funcionando de vocês aí? Peraí, vê se o áudio tá funcionando. Eu não tô escutando vocês aqui. Eu não tô escutando. Acho que... Peraí, vê aí.
É mais fácil você botar o fone pra você falar se tá funcionando ou não. Tá indo aí? Vai avisar que estiver faltando. Alô, alô? Agora, agora foi? Aê, e agora? Agora sim. É, tem que falar um pouquinho mais perto, mas não precisa gritar que nem o gordo. Começou 40 minutos, mas estava desligado o áudio. Ah, exato. E agora, vocês estão me escutando, então? Tá tudo certo aí? Eu tava falando, galera, que eu não aguento mais esse cara aqui, ó. É o segundo podcast com ele também. O Lucas hoje falou assim, posso levar o Vitor Hugo? Falei, mas de novo, mano? Mano, o VHL não parava de se convidar. Eu falei, porra, velho, vou botar o cara com o cara que conheço aqui. Então, nossa, beleza, senhora, aí. Não aguento mais esse cara aqui. Tô brincando, bicho. Já é um bom corte, já. Engraçado que os dois chegaram com o cabelo molhado, velho. Juntos. Atrasados. Faz parte. Mas daí, essa hora, eu só engano, entendeu? Porque é sempre a minha vez. A hora que chega a vez dele, deixa quieto. Zoeira, velho. Prazer aí. Obrigado, Tricolado. É isso aí. Vamos trocar ideia bastante sobre várias coisas. Já vamos começar, então, com polêmicas. Polêmicas. Certo? Que todo mundo. Aliás, tem a polêmica de falar de acelerar, hoje a gente vai ter várias, porque tem uma dele. Ele tá numa treta. Esse moleque tá numa treta com o mundo, mano. Ele comprou briga com o mundo. Ele comprou uma briga com o mundo, né? Esse daqui tá acelerando overseas, né? Ele acelera overseas, aqui no Brasil, fora e tudo mais, né? Eu não entendi, outro ele nível, fez né? Uns stories esses dias que ele tava num rolê ao mesmo tempo em Alphaville e depois ele voltou pra Miami e não entendi, velho. Você viu, né? Eu falei, caceta, velho, como que ele fez isso? Tá dando uma de Thiago Fint, né? Não, eu tive que voltar pra ver, mano, onde que ele fez o bagulho pra ver se ele mudou de roupa, pai. Você bateu 80 mil views no meu story. Caceta. Eu acho que voltaram. Mano, normalmente bate 30, acontece. 40, 50. Eu sei o que acontece com o story desse moleque, mano. É um absurdo de end view. É um absurdo. É forte, é bom. Pagando aqueles robô árabe lá. Aliás, agora vai entrar em falta, hein? Caceta. Piada boa, hein? Pô, legal. Apropriada essa piada. Parabéns, velho. Ótimo. Já começamos bem aqui. Eu não aguentei, mano. Não aguentei. Agora, até eu fiquei sem graça. Assista esse podcast. Certo, mas desculpa. Os robôs são árabes, velho. Toda vez que comentam nas publicações lá, é os árabes. Daqui a pouco você vai ver, mano. Aparece vários árabes falando do Toguro. É. Você vai ver. É verdade. O Toguro está em todas as lives. Bom, tá bom. Vai. Fala aí o que você tá chateado pra galera. Eu não tô chateado. Eles também não sabem. Eles estão aqui. É que hoje saiu um vídeo, né? do Subaru, do STI. Sim. E daí, quebrou. Eu não tinha. Não. Porque Subaru. Não quebra. Não quebra. Quebra quando é mal feito. Não, pá. Mas beleza. Ó. Daí saiu o vídeo do Subaru hoje. E daí, velho. Não adianta. A galera, tem uma galera que, quando sai vídeo de acelero, fala, pô, que absurdo. Acelerando, cara. Inconsequente e tal. Não sabe dirigir. Não sabe dirigir é o normal, né? Não sabe dirigir. E daí, quando você não acelera, os caras, pô, o carro vai embora do canal e nem andou. Então, eu acho que vocês têm que entrar em um consenso, né? Bipolares. Então, assim, velho. A gente tem o maior público bipolar, né, com todo amor, né? Vocês amam e odeiam a gente ao mesmo tempo. Lógico, já é amor e ódio, mas a gente também faz isso com muita gente. É muito bipolar, né? Porque é do tipo assim, mano, quando a gente falou que ia mandar a Passat embora, foi a maior choradeira no canal. Que absurdo. O carro não apareceu, não andou, tal, não sei o quê. A gente até disponibilizou pra uma galera vir aqui pegar o carro, dar rolê e tal, mas os caras não quiseram. Ficaram com medo. Mas enfim, aí a gente pega e faz vídeo dando rolê. Daí, quando faz o vídeo dando rolê, nem acelerou, né, mano? Pra fazer vídeo assim é melhor não fazer. Fica em casa, dorme, né? Faz stories do Lucas comendo mamão, os caras pedem esses bagulhos. Aí, mano, aí a gente acelera. Inconsequente, que absurdo. Mas é que a gente tá dividido entre aquele público que gosta da desgraceira, que acho que é a grande maioria. Sim. E os bunda limpinha que não pode fazer nada, né? Então é. Como se eles não fizessem nada de errado. Né? Exato. É muito difícil. A única diferença é que a gente faz e filma. Exato. O cara fala, não corro na rua, chega em casa, baixa a mulher no filho. Ele não tá nada. Então... O cara vai lá e toma 6 litros de álcool, tá ligado? Tipo, o Felipe faz tudo, velho. Ele faz o do álcool, ele faz as coisas na rua. Você faz tudo, filho. Não, calma. Beleza, não bate na mulher não, nenhuma. Isso não. Pelo amor de Deus, né? Não. Mas enfim. Brincadeiras à parte, tá aí. O vídeo foi da hora, valeu. Pra mim, eu me diverti de levar os caras pra dar um rolê que eles não tinham dado. E foi da hora. E o carro é animal, é só isso. Tá. Bom, vamos falar agora com os nossos convidados aqui, velho? Tá bom, deixa eles se lamentar aí. Cara, beleza, eu vou falar assim, ó. Na próxima vez, você põe o Subaru na pista, você dá pau em vários carros bem mais caros e joga na internet, vai dar super certo. Então, cara, já vamos começar nessa daí, vai. Que polêmica é essa, velho? Mano, agora, você é um defensor. Eu até agora não entendi... muita gente se doeu por nada. Por nada. Tipo por assim. Por nada, velho. Você foi apontando, mano. Esse não, o cara só acabou nesse... com todo mundo do track day e foi por nada. O que eu falei? Não é desenhando ninguém. Esse aqui eu também andei na frente, não anda. Isso aqui não é uma merda. Esse aqui é uma merda. Esse aqui é um ruim. Esse aqui é horrível. Óbvio que eu não filmei os que estavam andando na minha frente, mas tinham ali pelo menos uns 10 carros. Mas qual que é o ponto? Vamos lá, vamos ser sinceros. Quando saiu o Civic SI Coupé 1.5, qual foi o comentário geral? O que você falou? Broxou. Uma bosta. Broxou. Uma bosta. É, eu falei que era uma bosta. Véio. Exato. Ponto final. É isso. E era. E continua sendo. Vamos ser sinceros. Não. Depende. Aí eu fui lá e fiquei fuçando a merda do carro e fui com um carro, mano, que tem turbina, intercooler, pneu radial,
suspensão seu carro, original. Seu carro tem up de turbo aqui? Aquele... Tem, up de turbo. Tem quanto de roda, seu carro? 280 de roda no 1.5 original. 280 de roda, mano. Só que, beleza, continua sendo uma potência bem baixa comparada a todos os carros que tem ali. Só que a plataforma... E é um tração dianteira. Aí, mano, eu fui lá... Aí os caras, não, aí é sempre assim. Aí o piloto de Honda é o Senna e qualquer outro cara é o maior lixo do mundo. Mas sempre assim, sem, ah não, mas o outro cara não sabe dirigir. Ah, mas o outro cara sabia que você tava acelerando. É sempre essas coisas. Fala, meu, beleza. Começa aquela treta. Quanto que você vira lá no Velocitar de Mercedes? Eu não andei de Mercedes no Velocitar, velho. Não andou? Não, achei que você tinha andado lá. Não. Mas você não sabe nem o tempo dos caras? Também não sei. Parabéns, Lucas. Tá estudando bastante. Sempre estudado. Não andei no Velocitar. Não, porque tava tendo a febre. É verdade. Bom, mas enfim, eu falei assim, cara, é que, enfim, é difícil você discutir com 53 mil pessoas que comentaram no bagulho. Mas enfim. Mas você discutiu? Não, não. Alguns sim. Não, porque era da hora. Mas você pega lá, tipo, 1,55. Mano, é um temporal pra um carro que tem 280 de roda, tração dianteira e com pneu radial. Tá, só pra galera ter uma noção. 1,55 do Civic. Quanto que vira um carro, tipo, uma Porsche lá, uma carreirinha. Mano, uma carreirinha deve virar isso aí, 55, 53, talvez, se o cara tocar muito. Porra. Exato. Porra. Quanto que vira um Evo lá? Um Evo, que o mano, foi feito tinha, pra isso. Tinha uns dois Evo, o R, né, que é aquele mais de corrida. Sim, sim. É, andando, uns dois andando na minha frente e uns três andando atrás. Aí você fala, ah, mas o cara talvez não dirija tanto. Beleza, mas mano, a gente tá falando dessa casa. Esquece o carro em si. Fora os carros de mano, falando também. Do preço. Sim, tipo, assim, todo mundo falou que o carro era uma merda. Eu fui lá e provei que o carro não era uma merda. Esse era o sentido de dizer, ó, tá vendo? Tá todo bom. Mundo falou que é uma bosta. Não é tão bosta assim. Atualiza a galera. Que carro? Qual que foi a história? Eu comprei, vamos lá. Eu comprei... Uma galera sabe, mas outra galera também não sabe. Em 2020, quando saiu... Na verdade, o Civic SI Coupé saiu em 2018. A gente foi até junto no lançamento, lembra? Sim, lembro. Então... Aí, lembra, até o Korn tava lá, tinha um monte de gente falando e todo mundo ficou meio desgostoso com o desempenho do carro, porque a gente vinha de Honda com K20, com K24, né? Um puta motorzão. 2.4. Sim. Beleza, foi que todo era legal, eu gostava. Aí você abriu o capô, mano, um motorzinho desse tamanho e tal. Só que conforme foi passando o tempo, os caras foram desenvolvendo peça, eles viram que o motor era muito resiliente a tomar porrada, né? Apesar de ser um motor simples, sem VTEC nem nada. E eu não imaginava que ia dar, tipo, 280 de roda com uma turbina nacional. Eu fiz na HP Turbo, velho. Não é que eu trouxe uma turbina gringa. Eu, sim, eu fiz que custa, um, tipo, eu fui 20 o, pau a turbina. Eu trouxe o número 1. Custou, tipo, acho que R$5.000 minha turbina. Então, assim, com tudo do que eu tinha, intercooler da Metal Horse... Na carcaça tipo, original? Na, ele só arrombou e botou os contores? Ele pegou, ele não pegou nem uma carcaça de Civic SI. Ele pegou uma carcaça de Civic Touring, que é um pouquinho menor ainda. Pegou, arrombou, fio dois rotores de Volkswagen lá, por isso que o carro anda. Tá bom. Aí... Honda é Honda, rapaz, respeita. Aí, beleza, enfiou lá, 280 de roda, o bagulho, mano, pau pra toda obra. Aí teve que trocar a embreagem, porque a embreagem original já não aguentava. E beleza, sim. Entrei na pista lá. Quando eu comecei a ver os tempos, eu falei, cara, não é possível, acho que a galera tá esquentando ainda, ninguém tá andando forte. Porque no começo do track day, eu tava acho que em quarto. Tinha um Alex na minha frente, uma Porsche e um outro carro. Tipo assim... Alex de Type R. O Alex de Type R. Acho que o único carro que andou que não tava de slick na minha frente, acho que foi uma M3, eu acho. Só. Uma M3. Tá, o Alex tava de slick? Não, desculpa. Uma Porsche 992 GTS. O Alex tava de Neova ou tava de slick? O Alex só andou de slick nesse dia. Ele não andou de Neova porque ele já tinha ele já tinha o tempo, ele já sabia quanto que virava. Slick é outro mundo, velho. É outro mundo. Ah, outro mundo. Carro. A pista não, é outro carro. Exemplo, o Alex andou com o carro lá 100% original, o do Type R, né? Ele andou com um Type R 100% original... Com os PS4 que vem original no carro. Ele virou 1,53. Ele virou o Eric Darvish, virou 1,53. Ele virou 1,54, 1. Certo? É, aí eu fui com o Civic lá, que tudo isso bem que... Isso que, rapidão, o Alex pilota pra caramba na pista. É, tipo, ele não é, mano, o cara pilota muito na pista. Muito. Quanto mesmo. Tem de roda um Type R original? É isso aí, 270, 280 de roda. Ah, é. Então o meu carro atualmente faz basicamente os mesmos 100, 200 de um Type R. A mesma coisa. Mas o Type R freia mais, né? Não, o Type R tem Brembo, tem o Type tudo, R né? Tem suspensão de duplo A na frente igual a GT3 RS. É outra coisa. Uhum. Não tem como comparar. É 2.0. É 2.0, tem muito mais torque, o bagulho aguenta muito mais porrada. E é um Type R, não adianta. Começa Civic SI, que é uma mistura do normal com um Type R e o Type R. É um A3, um S3 e um RS3. Exatamente. É essa a proporção. Exatamente. Tá. Então, é um carro tração dianteira com motor 1.5, mano. Quanto chegou vale? Lá. Quanto vale hoje um Civic SI? Mano, é... Esse meu, é que tem, os 2018 é um pouquinho mais barato, 180 pau, mais ou menos, e esse aí beirando uns 200 e pouco. Eu acho, mano, você tem um carro novo, que vai te dar diversão, o bagulho chega em qualquer lugar, chama atenção pra chama caralho. Atenção. Mano, da hora, velho. É, da hora. E da hora. Pensando que ainda que ele custa menos da metade de um Type R, se torna mais atrativo ainda. É verdade. É não, verdade. É legal, dirige esses dias lá, o carro é bem, ainda mais que você coloca aquele negócio no cano.
Você que trouxe. O Barreira trouxe o... Foi você que trouxe. Foi eu que trouxe. Mano, eu me ferrei, velho. Comprei o bagulho lá, fiquei esperando, aí foi Labor Day lá nos Estados Unidos, lá. Não consegui chegar, mano. Aí eu tava esperando que o hotel não aceitasse o trambulador. O frete ainda vai chegar, viu? É, lógico. O hotel aceitou, mano. Aí eu falei, mano, o que eu vou fazer agora? Porque eu vou chamar um Lala Movie lá. O Vitinho tava nos Estados Unidos. Daí ele foi lá e ele comprou um negócio pro campo que ele vai explicar o que é. E não chegou a tempo. E não chegou enquanto ele tava lá. Então ele voltou pro Brasil e daí sempre tem um amigo tonto que tá viajando lá. E quem que era o tonto da vez? Não, mas eu fui brother. Eu falei, eu não pedi pra ele trazer. Mas você foi brother ou eu fui brother? Não, porque assim... Eu vou te dar a oportunidade de você trazer a peça. Exato. Eu trouxe na caixa bonitinha, nem abri ainda. Eu trouxe até aqueles macarrãozinhos do Money Toy Story, sabe? Do jeito que... Aquele soporzinho que parece um macarrão. Sabe que você pode comer isso aí? Hã? Você pode até comer. Sério. É o mesmo esquema do salgadinho. Comer, você morre. Depois Não, você come, mas assim, é sério. Comeu, morreu. Já fez essa brincadeira. Já 200 vezes. Só não tem sal. Mas beleza. Tá voltando, vai. E aí o bagulho ia ficar lá perdido no hotel. Eu falei, mano, fudeu. Essa merda, até eu voltar lá, alguém vai sumir com essa caixa e eu vou perder 3 contas, né? Aí eu falei, puta, quem que eu vou chamar? Aí eu lembrei dele. Falei, mano, você consegue só pegar no hotel e larga em qualquer lugar aí? 6 anos sem se falar. Peraí, eu vou colocar no Waze aqui, tá? Da onde eu estava até onde eu fui o dia inteiro pra buscar essa peça. Mas, porque mano, deu 56 minutos. A culpa é minha, que o cara resolve ficar em Miami Beach, no lugar mais top da Miami. Mano. Não sei, eu fiquei no lugar dos fudidos. Aliás, mano, esse... Dormi no córrego. Não dá, né? Não dá. Não dá pra você fazer aquele tipo de história. A gente vai chegando... Mas não dá, velho. Porque daí o cara, ele bota uma expectativa na galera, tipo, a gente vai pra Miami, certo? Só que a galera imagina que Miami é o que ele botou lá. E não é bem assim, Miami é grande. A gente vai mostrar uma outra Miami. A gente vai mostrar aquela Miami que vocês veem nos stories agora que aparece da galera do tipo, o povo drogado, nóis. Tipo, sabe aqueles lugares fodidos? É ali que a gente amanhecer vai. Amanhecer em Miami, mano, é um quintal, tá ligado? Você tá num bagulho térreo lá, afastado. Miami é da hora demais, eu gosto muito daquele lugar. É, tipo, foto da praia, tá ligado, mano? Um telescópio, mano. E daí aparece assim, um pontinho, um coqueiro. Mano, eu vou tapar. Eu tirei vários prints dos stories dele, a gente só aumenta, tira o Vitor pra fazer igual ele, né? É verdade. E mandou bom dia. Só no voiceover. Bom dia. Não. Tá, mas ele, e aí? Vai. Ele foi lá e buscou. E eu falei, mano, larga na casa do Caio, teu amigo. Larga em qualquer lugar aí que em breve eu volto aí e pega essa merda, né? Já tô fudido mesmo. Mas no fim das contas ele trouxe o bagulho, não é? Eu, mas assim, toda vez que a gente vai viajar, não é uma merda, fica um monte de gente pedindo um monte de coisa. É muito chato, velho. Essa foi vez, você se mais eu fosse cinco, trazer tudo que pediram, eu tava fudido, mano. Ou me pediram muita coisa. E não tinha a mínima chance. E ele não trouxe nada pra ninguém. Aí eu tenho que trazer pra ele, né? Não, o brother nosso pediu pra trazer, sei lá, um cabeçote de RS3, mano. Como que eu vou fazer essa merda? Sei lá o que ele mandou trazer, mano. Ele também pediu pra mim, no dia que eu fui buscar suas peças, eu passei lá na concessionária da Audi, perdi meu tempo lá. Mentira. E ainda eu falei, e aí, vai querer? Ele, não, obrigado, tá muito caro. Ah, falei, mano. Não, tem que matar. Eu queria um kit Supercharger pra C63, algum problema? O Parreira é um amigo que a gente quer ouvir. Eu fiz uma coisa relativamente parecida. Um brother meu, que eu falou, mano, tudo bem? Você tá aí, né? Mano, eu preciso muito de um Mac. Você traz um Mac pra mim? Não sei o que. Mas tem aí, velho, tem vários. Falei, vou dar uma olhada, tá? Não sei o que. Mano, eu trouxe o Mac. Sabe o que o maluco fez? Chegou aqui? Ele falou, mano, minha mulher não autorizou eu comprar um Mac. Falei, mano, você fez na Best Buy, gastar o dinheiro, e aí você fala que sua mulher não deixou. Mentira. Mano, você não é homem, né? Você. Aí. Não, cara, você comprou, um abraço aí, caramba. Daniel, pra você. Ele não é nem ser humano, né? Um bagulho desse. Vamos falar qual o sobrenome dele? Não. Sério, você teve que morrer com o Mac? Não, eu peguei e vendi. Caramba, não, mas... é sorte que esses bagulho é vendável pra caramba, rapidão, mas é rapidão. Mas do tipo assim. Ele... Não, isso não dá. Trouxe o maior carinho, trouxe o bagulho selado, mano. Mas... Sei lá, tipo, na caixa, já tinha pego e tudo. Ele não falou assim, não, mano, eu te pago, você vende aí pra mim e me dá o dinheiro. É, tipo, exatamente. Eu faria isso. Mas ele não fez. Minimamente, pode ser assim. A mulher dele não deixou? Mano, a mulher dele não deixou. É um outro Vitor Hugo da vida, cara. Mais um pau mandado, velho. Nossa senhora. Mano, eu não sabia que minha mulher tinha dois maridos. Beleza. Caraca. Enfim, mano, ele trouxe o bagulho aí, mano. Agora fodeu, né? Agora é da hora? Ele vai chupar. É da hora? Mas é da hora. O câmbio do SI já é legal, não é? Já é muito legal, mas esse daí é tudo em meio que em aço. Mano, os engates são muito precisos, só que qual que é o ponto? Quando, pra você regular isso, tem que estar com tudo fora. E os moleques da armada montaram pra mim e a gente, vamos fazer esse setup aqui. Só que tá um setup muito pra arrancada. Então, mano, é tudo muito curtinho, muito assim. Curto. Mas tá muito curto. É extremamente justo, mas é muito curto. E aí, velho, tipo assim, não dá aquela segurança pra você vir, tipo, enfiar uma quinta, enfiar uma sexta. Porque a chance de enfiar uma quarta é dois palitos, mano. O passeio é nada do câmbio. É. Então você tem que fazer tudo meio na moral. Pra track day, pra esse tipo de pegada que eu gosto,
Se tipo, você tá de sexta lá, você tem que vir reduzindo, é ruim. Aí eu vou aumentar o curso lá, porque ele tem curso pra baixo, pra cima, tem pros lados. Né? É um short shifter cabuloso. Muito louco. Muito louco. Esses dias que eu dirigi o carro, eu fiquei meio, tipo, de passa trocar a marcha na maldade. É, quem, por isso, quem né? sabe e tá usando todo dia uma coisa. De né? terceiro, vou jogar uma quarta, assim, já pensou jogar uma segunda? Aí? Mano, é que é, bom, falando de Honda, bom, né? tem um cara aqui que manja muito de Honda. Certo? Você tem um aquele carro? Eu manjo de Honda, eu gosto de Honda. Você ainda tem aquele carro? Qual? Não, tem, esse tem. O S2000 tem. Mas antes do S2000 teve o K20 Turbo também. Sim, teve sim, Turbo. Foi o K20 famosaço mais alto do Brasil. Lá, né? Chegou a ser o K20 mais alto do Brasil. Agora já, em evolução, né? Já passaram, lógico. Já com certeza. Que ano que foi isso? Foi em 2020. Não, peraí. Não, 2021, né? 21, acho que foi até pouco tempo atrás. Não, 21 era pandemia, gente. Não, foi 2022, mano. 22, carro... eu tô perdido, é verdade. Foi 2022. Ano passado, tinha um SI turbão mais sim. forte? Uhum. Não, mas você ficou quase um ano com ele. Não, era muito antes. Fiquei um ano. Velho, não, você ficou um ano. Não, pera, eu tive seis Civics SI. Ah! Teve aquele que é o meu primeiro Civic SI turbo, foi aquele que deu. Por essas vocês não esperavam. Não, seis. Seis, é, foi o que andou na frente da McLaren e da Lamborghini foi meu primeiro S Turbo, que viralizou aquele vídeo dentro da pista lá, que isso, tava no evento. Isso. Então, esse foi meu primeiro S Turbo. Aí depois eu tive outros. O último que eu tive turbo foi ano passado. Que foi considerado o K20 mais rápido do Brasil. Eu e o Civic Notorious era exatamente a mesma velocidade, 272 por hora. Só que ele K24 e o meu K20. Então, perante o K20, era o mais rápido do Brasil, entendeu? E o carro dele também, não por nada mais, tinha muito mais modificação do que o seu. Seu era injeção mais... original sim, ainda, dele só não? Só que o meu tinha traction control, então eu conseguia tracionar, ele tava pecando nisso aí, ele tava não você conseguia na época. Você passou 800 metros, saindo parado... 272. Ué, rápido com tração dianteira. Tá bom, é rápido, velho. Não, mas hoje em dia tá muito mais... Nossa, o Civic Notorious passou a 305 agora. Tipo, 305. Nossa. Mas assim, não é um carro que voa mais. K24. Com o cabeçote do K20. Anda no metanol, anda com um monte de bagulho, né? Sim. Tipo, é um carro... O dele andava na rua, então... Não, meu carro era o carro de raia. Posso falar que era carro... É, de raia, mas era o carro dele. Tipo, andava... Dia a dia mesmo. Nunca vi um assim, turbão, mesmo. Velho. Eu queria muito andar nesse. É muito da hora. Andei, velho. É muito da hora. Por isso que você continua gostando por isso que você tem Subaru. O dia que você comprar um SI Turbo, você não vai querer mandar de Subaru. Você vai querer fazer um SI Turbo 4x4, então, que é o que tem lá aí, fora. Aí, tem? Tem. E tem? Lá puta míssil absurdo. Mas tem K20? 4x4? Tem os caras montam em RSX. Tem os EGs. Não, mas eles montam em RSX agora. O RSX é um chassi muito parecido com o FA5, que é o do Civic, do New Civic, né? É. Mano, o carro é muito da hora, muito da hora. Mano, o bagulho é 4x4 assim que dá pra andar, tá ligado? É 4x4 que dá pra você fazer a curva. Não é o 4x4 da Belina, igual você tá pensando, era Pampa. É, porque lembra que a gente perguntou pro cara do Gol lá, dá pra fazer um Gol 4x4? Dá, mas daí tipo é um eixo usável, tá ligado? Falam que é usável, eu nunca andei pra saber, falam que é usável. Sabe quem tem um também, um RSX do 4x4? O Fischer Gasset, sabe aquele... Ele tem um RSX 4x4. Em inglês. É, tem, mano, 800 e lá vai fumaça de roda. O bagulho é um míssil absurdo. Mas assim, tem uns kits lá fora, que da hora de Honda lá fora é isso. Mano, tem tudo quanto é de bagulho desenvolvido. Vende as bandejinhas, o cardan, os negócios tudo em billet, a caixa. Fabuloso. É animal. Dizem que dá pra andar normal, mas aqui a gente tá falando. Eu nunca andei em um pra saber. Ô, Parreira, o vídeo que tem um SI Turbo andando na frente da M3 é o seu? Não. Qual M3? Tem um M3, um vídeo uma na laranja? Estrada lá. Não sei, o cara fala assim, cara falou, vai, parou vou... por quê? Ele falou, tô indo. E tá não, um SI é o tal do Black Bull, né? Não é o Black Bull. É muito antigo esse vídeo que você tá falando, vídeo. Né? É, eu sou antigo. Mano, valeu, é muito engraçado esse vídeo porque era um SI com 370 de roda na época. 380 de roda. Era a turbina chinesa, não é zoeira, o cara pagou $100 na turbina. Era um kit mais vagabundo que existia. Mais xing-ling possível que você possa imaginar. Você viu que o Alex falou que o eixo da turbina, mano, era tão ruim assim que você girava com o dedo, ela não girava. Não girava. E era tão ruim e fez aquilo. Mas assim. Mas é porque era uma M3 aspirada, era das V8 lá. E aí o cara achou da M3 e que ele fala, agora que eu vou começar a buscar ele. É, vai. É, mas não, esquece. A gente andou de Astra na frente dessa M3. É, esquece, o bagulho tá 300 por hora. Tio, você vai chegar a quanto? 500? Você vai buscar ele agora? Seu painel tá fechado. Mas não sou eu, não. Não sou eu daquele que não era meu. A gente montou um Astra, tinha 242 de roda o carro. Eu e ele dentro do carro, que ainda passou mal peso, a gente andava na frente dessas M3. Tinha um brother nosso que tinha uma manual, a gente andava na frente. Não, é muito manco. Na estrada. Ó, eu tava uma vez de 8. Aí 8 do Renato Garcia. Ele tinha vendido pra uma loja e era o brothers, os caras da loja eram brother meu. E aí eu fiquei um dia com a I8. E aí no farol na Avenida Europa tinha uma M3 dessa, a gente saiu acelerando. Mano, a I8 desapareceu. Só que, mano, a I8 não é um carro rápido também, não é, entendeu? É, mas é um elétrico. Aí né? Pra você... Tem torque, né? Não, tem.
Mas é um carro, tipo, é 1.5 também. Só que tem um motorzinho elétrico, né? Que ajuda, obviamente. Sim. Aerodinâmica do carro. Mas três cilindros. A M3 nem viu a cor do carro, velho. É absurdo isso. Mas vocês sabem quando tem uma M3 dessa de roda? Cara, é 320, 330 de roda. Só que assim, chega. Só que assim, é a 9.000 RPM. É lá em cima. Lá o casa. Power bem, tudo bem, que as marchas é mais empilhadinha, mas, cara, é gráfico de aspirado, mano, né? Eu não acho que esse carro, se passar no dinamo, dá 320 de roda. Ah, não. Hoje em dia que é tudo uns puta fubá, que não deve ter falando, mais, mas. Deve ser um carro de 280 de roda. Raríssimo achar um hoje em dia, tipo. Ah, o Gerson acabou de comprar uma, né? Pelo. Comprou. Então, zerada. Mas comprou uma GTO, o bagulho é, né, então. Sim. Não, o carro é zero. Não, o ronco é maravilhoso, o carro é maravilhoso. Só que original. O Black, Black Bull ainda existe? Que, mano, eu acho que foi um dos. Sumiu esse carro. Um carro que foi. Ele foi aprendido. Era a minha inspiração dos Civics. O que acontece? Meu pai, em 2007, ele comprou um Civic SI 0km. E quando eu entrei. Em 2007, eu era, não lembro que idade que eu tinha, mas eu era menor de idade. E aí, quando eu entrei no carro, eu olhei e falei, meu. Aí, tipo, foi. Sabe aquela paixão à primeira vista? Falei, um dia eu vou ter um carro desse. Um dia que eu vou era ter um carro uma baita desse. Nave, não sei se não, era. Acabado de lançar, não pensa. Era, era uma das primeiras. Era a primeira geração, 2007. Era o New Civic. Era o New Civic. Tinha acabado de lançar o S no Brasil. Aí, do tipo. Não, é que o New Civic já tinha antes. 2006. Ah, não, foi 2006. Não, mas 6 não veio no Brasil em 2006. Ele chegou em 2007. Não, lá fora tinha 6. Tô falando do LXS. Ah, tá, isso. Ele veio na virada de 06 pra 07. Daí 07 veio. Aí o LXS já era um puta carro. O EX. XS, então, nossa, todo mundo. Aí o SI, tipo, meu Deus do céu. A minha tia teve um LXS de zero, assim, cara, era uma nave espacial, né? O mais legal do Civic SI quando chegou é que, tipo, era um dos poucos esportivos aqui no Brasil que não era de mentira. Era um esportivo de verdade. Sim, não, tinha o Corolla XRS, irmão. Pô, nossa. Lembra? Ele gosta. Palio 1.8R. Melhor do que o Corolla. Corsa SS. Só tinha os bagulho com adesivo. Não tinha nada da hora. Ponto Sport. Ponto Sport. Ponto T-Jet tinha na época também. Não compara com o SI, tipo, o SI realmente, fiateiro, mas, eu acho que na época era difícil andar junto, né? Mano, tipo, 200 cavalos, velho. Ali, normais, né? O bagulho andava mais que Golf GTI e tudo, lembra? O Full Power Lap lá, estuprou todos os carros lá. Não, assim, o SI ele veio numa época que assim, não tinha um carro pra ele. Naquela faixa de preço zero. Sim. E daí você pegava outros carros. Era que... só os importados que andavam na frente. Então, né? E os golzão turbo, obviamente, né? Mas aí você pegava igual o cara que tinha de original pra original. Reta, né, sim. Não, de original. Bota no circuito lá, acabou. Óbvio, mas fala assim, de original pra original, na época quando lançou o SI, era muito difícil realmente. Óbvio que existiam carros importados que ia andar na frente do Civic, mas era muito difícil. Sim. Então era um carro que veio e revolucionou. Todo mundo falou, meu, carro bonito, porque era tecnológico, o carro era bonito. Aí era o painel azul do LXS, aí veio pro painel vermelho. Do SI. Então todo mundo, caramba, né? O carro era. E não é zoeira. Onde a gente andava, eu andava passageiro, mas onde a gente andava, eu olhava pro lado, a galera tava virando o pescoço, olhando, comentava, apontava, tipo, que era diferente na época. Quem andava na rua, a gente sempre olhava primeiro pra traseira do carro e via a ponteira. Ponteiro desse. E o aerofóliozinho, né? O aerofóliozinho, e aí passava do lado, tinha um negócio vermelho. Então, e outra coisa também, né? Gradezinha na frente. Quando não era cromada, era pintada a cor do carro, também já denunciava. As rodas, né? As rodas. 17. Quem gosta de carro fica fuçando, né? Quem entende sabe. Quem não entende vai falar, nossa, é um LXS com rodinha. Beleza, mas quem entende sabe que é um SI. Eu queria muito. Quero ainda. Mano, se eu achar um SI pelo hoje em dia... Ah, então você não vai ter, porque é difícil hoje. São poucos carros... A gente acha um Evo de 40 mil km, velho. Sério? Não, mas acha. Mas acho que hoje é mais fácil achar um Evo do que um SI. Eu também acho. Será? É que o SI... Sabe por quê? Barateou demais o SI. O Evo nunca custou 35 conto. Exatamente. Crer, o SI custou 35. O SI ele era assim, aí fez isso aqui, caiu e depois agora tá subindo de cara, novo. Cara, mas esse é o caminho de a maioria dos carros esportivos do Brasil fazem esse caminho. Eles saem muito caro, aí depois desvalorização absurda, aí cai na mão do cara que queria ter, não tem condição de ter e vai acabar com o carro. Uhum. E aí depois os caras que queriam ter lá atrás, não tiveram e ganharam dinheiro, vão e vêm resgatando os carros e trazendo eles pra cima, que é o que tá acontecendo com os carros. Sim, exatamente. Você vai tentar achar um Golf MK4 duas portas hoje bom, GTI? Não tem. Por quê? Porque caiu na mão de todos os marrocos. E daí o pior de tudo é quando você acha um desse pra comprar, o carro tá todo detonado, todo. Aí o cara fala assim, não, vem ver o carro tá bom, não sei o quê, porque nas fotos engana. A gente sabe que a real é assim, ó, uma coisa é você ver o carro na foto e outra coisa é você ir ver ao vivo. Opa. Cara, você chega pra ver o carro, é assim, ó, irmão, você fala, tipo assim, talvez se o cara falar assim, ó, vou te dar o carro aqui agora, vou passar o bagulho pro seu nome, só que você tem que me dar uma obrigação, que você vai deixar esse carro pelo. O problema é o coração do apaixonado, velho. O apaixonado, olha, o problema do carro ficar, velho, eu faço isso. Apaixonado igual o problema do carro ficar muito barato é que assim, tipo, não é nem porque o cara às vezes não sabe cuidar. Ele até às vezes sabe cuidar, mas como fica muito barato, às vezes ele só tem a condição de comprar o carro,
Chega a parte da manutenção, ele não tem dinheiro pra fazer a manutenção. É. E aí, ah, putz, vou levar nas coxas aqui. Aí coloca a peça paralela horrível. Nossa. Aí começa a colocar uma suspensão horrível. Pneu poroso. É. Pneu horrível. É. Aí, não, tudo. Tipo, tudo que do mais barato vai colocando, entendeu? Então, por o carro ficar muito barato, acontece isso. Aí, depois, sim, na hora que ele for vender, já tá tudo estragado, as peças paralelas, entendeu? E os caras não têm cuidado. Os caras arrebentam os bancos de suede, arregaçam inteiro. Põe e mete couro. E acha que é isso que eu ia falar, mano. E acha normal, cara. Tipo, pegou... Não, eu tirei aquele banco de tecido aqui, ó, fiz um couro aqui, ó, não sei o quê. Mano, não importa, ele pode ter feito no couro na minha camelo, velho. É, velho, mano, é tipo, é um crime. Acabou, né? Esfaquear uma idosa cega, exato, né? Mano, mano, você não devia ter feito isso. Puta, o bagulho suede, vem animal, lindo. Hora, o cara vai meter um corão. Mas isso fazem com vários carros, né? Sim, você sabia que esse SI do meu pai, até hoje, a gente tem, até hoje. Vocês têm? É um carro reserva da casa, que tipo assim, tá lá na casa dele, eu não moro com ele, né? Mas tá lá na casa dele e tipo assim, quando... Às vezes até falo, deixa eu dar uma volta aí no carro, porque fica parado. É, e ele usa, até hoje ele usa, de vez em quando também, não é sempre, mas ele usa. Tipo, ele vai trabalhar às vezes com o carro. Que cor até que é? Hoje, preto. Puta, bonito. Só que, né? Aí vocês vão querer matar a gente, é aquilo que eu vou falar. Botou couro. Não, ele já veio couro de fábrica. Puta. Pera, vai piorar, vai piorar. Ele já veio couro de fábrica. Blindado. É blindado. Na hora que ele cantou a bola, ele levantou e já veio couro blindado. Por isso que não vendeu até hoje. E ele mesmo fala, eu falo assim, pra que eu vou vender esse carro? Esquece. Não vale a pena. Mas eu vou falar, se tiver bem cuidado, dá pra voltar pra trás, eu acho. Não, não dá, desblindar, não sei como é que é. A gente já fez. Não, dá. É possível, não quer dizer que seja bom. É que um SI já é mais treta. Mas é que as portas é de LXS. É o carro original, é o carro original. Que ele usa, tipo, de vez em quando. Sim, outra. O que fode é o painel, mano. Vale 40 conto o carro? Pra que ele vai vender? Ele, tipo assim, pra ele mesmo, ele fala. Tem outros carros aqui, 40 mil reais. Você não vai vender. Não, ele vale. Vende por 40 mil reais um Civic SI. Que carro ele compra por 40 mil reais que seja tão divertido quanto um SI? Não. Não vai comprar, entendeu? Não vai comprar. Mas é aquela. É a blindagem, aquela armura ou é a blindagem? Não, não, a Guardian. É Guardian. É nível 3 normal. É pesado. E, tipo assim, e mesmo assim, na época, quando ele comprou, era difícil alguém andar junto com ele. Na época. É, lógico. Hoje, qualquer carro. Tá. O Up TSI faz assim, ó. Some, vai embora. Tudo bem, mas lá na época, ainda assim, era legal, entendeu? E eu nem sabia que existia o banco de suede na época que comprou o carro. Porque veio original de fábrica. Sim. Porque lá na fábrica falou, ó, você quer couro ou você quer suede? Aí o cara, tipo, não entende nada. Tipo, ah, couro, né? É, lógico. Porque era uma época o couro. Na época era o couro. É. Banco de couro, ar-condicionado, banco de couro, de hidráulica, entendeu? Exato, A Honda, pra variar, deu umas... Assim, pecou um pouco na questão do marketing do carro também. Na venda. Revenda, muito, né? Venda, tiozão chegava na concessionária. Qual que é o melhor Civic? Aquele ali de 100 mil. Tipo, fala, mano, você tem 80 anos, você não vai acelerar. Você não vai acelerar. Você precisa de um LXS. Você precisa de um LXS. LXL. Não, EXS. O LXL veio depois. Isso. É verdade. LXL veio depois. Eu tive LXL. Aí, tipo, os caras chegavam e falavam, pô, o carro é muito duro, cara. Esse carro é muito duro de andar no dia a dia. Os caras faziam, catava, enfiava a mola de EXS ou de LXS no SI. Mentira. Aí começava, mola, banco de couro. Aí começava isso aí. Ah, então. Mas é isso, acho que é um manual ainda. Por que não pega um EXS automáticozinho? Mas isso aí também é um pouco culpa também dos vendedores, porque o cara prefere vender um carro de 100 pau do que vender um carro que na época tinha custado 180. Comissão é diferente. Exato. Só que tinha que explicar a proposta, porque daí o cara fala, ah, mas é manual pro dia a dia. Fala, mano, mas você comprou um carro que não tem nada a ver com o que você queria um EXS. Os dois tiveram SI Turbo. Você também teve? Eu tive, tive. O Vitor Hugo teve primeiro ainda, bem. Você montou o seu ou você comprou montado? Eu montei meu SI Turbo do zero e eu fui um dos primeiros a montar. Tinha uns três SI Turbo montados quando eu montei o meu. Só que um era do Jamal, tinha 600 e poucos de roda naquela época. Eu tô falando isso em 2010, nossa, ninguém andava 2009. Porra, velho. Ele andava na arrancada de Interlagos quando era na principal. Você vê como isso faz tempo. Aí o Márcio tinha montado mais um ou outro. Aí na época estavam começando a montar. Aí eu fui no Alex e no Márcio. Vocês lembram do Márcio da Way, sim, né? Way. Enfim, sim. Aí montei lá com ele. Foi engraçado, né? Porque hoje eu sou muito amigo do Alex, do Trambaioli. Mas foi engraçado. O primeiro dia que eu cheguei lá, né? Os caras me indicaram. Falaram, ah, tem o Alex, tem o Márcio. Eu fui nos dois pra escutar o que os dois tinham pra falar. O Alex me largou uns 30 minutos esperando pra falar. Aí a hora que ele resolveu me atender, ele falou assim: e aí, tudo bem? O que você quer? Eu falei, ah, eu queria fazer turbo no Civic e tal, ali, beleza, passa seu e-mail que eu vou passar um orçamento. Falei, mano, não é possível, velho. Esse careca tá me tirando, velho. Fui embora puto, né? Eu fui uma vez pra gravar pela Auto Super lá no... Na... Automotive. Automotive. Juro, nunca existiu esse vídeo. Nunca existiu. Eu fui com você.
Eu e o Lucas... Era uma linguiça, a gente ficou esperando... A gente tá até hoje esperando pra gravar com o Alex. É verdade, velho. Não, mas ele, hoje, mano... Ele nunca apareceu. Mas o Alex, ele tem esse... Ele é um cara... Cara, depois que ele, tipo... Não, a gente encontrou ele já em vários lugares, cumprimentando. Sim, é um monte de pessoa. Não temos treta com ele. Uhum. Não, mas é que a gente ia gravar, na época que era o hype... Sim. Assim, mas é diferente carro... você ver Alex dentro da oficina e Alex fora da oficina. Não. O Alex fora da oficina é um amor de pessoa. E se ele gosta de você, velho, você pode ligar 3 da manhã que ele vai te ajudar. Exato. Agora, dentro da oficina, fica bitolado no carro. Vamos tirar isso a limpa agora. Liga aí, vai. Vamos lá. Civic SI Turbo foi o carro mais forte por muito tempo. Não foi assim em 2007. Tipo, cara, acho que em 2015, Civic SI Turbo ainda era o carro mais forte do rolê. Eu lembro até hoje, eu montei o meu. Assim, tirando... De carro de rua, tirando Gol, essas coisas não, de arrancada. Não, não, assim, não, carro que você vai lá, mete um kit turbo sem forjar o motor e, mano, você tem um rojão de reta. 450 de roda com um miolo estoque. Exatamente, cara, ninguém anda na tua frente. Quando eu montei... Em 2015, que era o Comejão do Super, lembra? Sim. Não tinha passado. Olha, falar nisso, começo do Auto Super, 2015, aquela época, lembra que a gente passou o GTR, o meu GTR lá na... No dinamômetro? Nossa! Era no começo do Auto Super, não era? No começo do Auto Super, é verdade. Era começo, não era? Foi o primeiro GTR que a gente passou foi em... Foi na Alemanha? Não, na Vanguard. Não, na Vanguard já. Que era 4x4. É verdade. É verdade. Isso aí foi no começo do Auto Super, não foi? Isso era tipo o segundo pra terceiro ano do Auto Super. Cara, porque eu me sinto completamente imbecil, só que eu não lembro de nada disso. Não, mil anos. Eu não era da internet. Não? Eu comecei na internet final de 2018. Eu não lembro. Quem que indicou você? Não lembro eu também. Eu não lembro se foi o Aliás, Fábio. Tem canal, tá? Os dois azul. Tem canal aqui. A gente vai deixar o canal dos dois, o link na descrição, beleza? Sim. Valeu, tamo junto. Mas eu nem mexi com a internet. Nossa, né? Isso é de mil anos. Muito tempo, verdade. Eu não lembro. Vê se vocês conseguem resgatar o vídeo aí do... GT. Não, é regata, super. GTR. Eu tô menos feio hoje, velho. Aquela época lá, vixe Maria. Lá na Vanguard. Vê se vocês conseguem resgatar pra gente esse jogar vídeo aqui na antigo. A gente tá falando de Civic SE. Quando eu montei, nem tinha essa margem toda. Quanto a galera, você gastou, a galera... velho? Eu quero saber, mano, quanto você gastou na época. Eu lembro até hoje. O orçamento do Alex deu 19 e o orçamento do Márcio deu 17. Eu acabei fazendo no Márcio, porque primeiro pelo preço mais baixo, e segundo o Márcio, ele chegava lá, ô, vem cá, esquece. E tal. Tipo, mano, ele tratava você muito bem, né? Então... O Alex, quer fazer? Faz. Mas, não quer? Tchau, obrigado. Mas, assim, depois, no futuro, não demorou muito tempo, eu fui pro Alex porque... Puta, velho, eu vou contar aqui, mano, que Deus perdoe aí, porque o Márcio, ele já nem tá mais entre a gente e tudo, mas, cara, ele sabe que eu fiquei puto esse dia. Cheguei na oficina, só mais um golinho, senão fodeu. Olha a minha cara, velho. Ou não. Mano, olha. Nossa, tá igualzinha a foto quando você foi preso. Olha isso, é muito antigo. Eu gostava muito desse programa. E por que vocês não continuam com esse... A gente não tem um dinamômetro, sabe? Não dá pra fazer uma parceria. A gente tem um dinamômetro, a gente consegue subir o carro no dinamômetro. No fundo da nossa oficina e não dá pra chegar no fundo da nossa própria oficina. Meu Deus do céu. Esse vídeo é muito antigo e... O Arthur já era bom. Saudades do Arthurito, mano. Saudades do Arthur. Eu vou falar, aí ele já tinha aprendido alguma coisa, mano. Ele já era... Isso era o quê? Um dos primeiros vídeos do Auto Super ou não? Não. Isso era a segunda temporada do ranking. A primeira foi na Alemãs, a segunda foi na Vanguard. Só que foi em 2016, eu acho, não foi? Isso. Puta, 16, é isso aí. Nessa época a gente tinha dinheiro pra ter um Peugeot 316 95, velho. Era o que a gente tinha dinheiro pra ter nessa época. Mano, às vezes a gente... começo do canal e tudo. Não tinha grana pra nada, velho. Você é louco, chegava aí de carona. Olha que era louco esse programa. Esse programa era bonito até hoje, cara. Era bonito. Nossa, aí os caras falam que é pro... O GTR era manco aí, viu? Porque não era mexido ainda. Eu acho que ele só tinha um remap, mas eu não tinha feito o escape completo, tinha feito os intake. O intercooler desse carro, quando eu comprei, tava furado e eu não sabia, fui saber depois. Puta merda, que cara. Velho, pra gente olhar esse carro, mano, aí, hoje é um carro animal, que é lindo, hein, mano? Olha que lindo, velho. Olha esse programa, mano. Era da hora, mano. Olha ele. Da hora. Olha isso. Cara, é 76 de torque, mano. 76. Isso que juro por Deus, tava bem ruim o carro. 415 de roda? Porra, tá ruim. Tava ruim, mano. Era uma bosta. Era uma bosta. Não, esse carro, quando eu vendi, ele tava com 600. Olha a minha cara, velho. Você tá igual, viado. Não, não tô igual. Aí é uma ofensa, hein? Você tá igual. Eu tinha maior vergonha de câmera. O Lucas, na hora que me apontou pra câmera, eu fiquei travado, tipo, não sabia o que falar, velho. Olha, cara de menino. Ó, nossa, aqui você tinha... Aqui você tinha... entrada, velho. Eu já tinha pouco cabelo. Você tinha... Assim, não, o Lucas tá igual, velho. Você tinha 52 quilos. Foi trabalhar no formal, 54, né? Não envelhece, caralho. Cara, o que você falou? Você tinha 52 quilos aqui. Agora você tem 54. Molhado, né? 52 quilos molhado. Hoje eu tenho 63 molhado. Tô brincando. Pô, galera, manda aí nos comentários. Será que a gente deve voltar, velho? Vamos voltar. Não, eu só voltaria com... Com o Arthur.
com um programa dessa produção. Arthur. É esse tipo de produção. Arthur. Exato, é. Arthur. Agora, para fazer... Pra fazer o ranking. Se porra, vocês voltarem, eu levo os carros pra vocês. É, mas eu só voltaria nisso aí. Cara, foda-se. Manda aí nos comentários. A gente vai. Foda-se, eu e o Lucas, a gente já decidiu que a gente vai montar uma oficina top. É isso. Não, mas da hora, decidiu. Velho. Esse quadro era da hora. Ô, Miliano, mano, mó da hora. Legal, opa, velho. A gente é mó nostalgia. Falava que o carro tinha. Que câmera que é que eu olho? Que eu nem sei. É, pra você aqui, ó. Aqui. Falava que o carro tinha, né? É, passava no diamômetro, era potência, velho, era da hora. Legal. Porque hoje em dia é drag, tudo é drag, né? É, drag, agora é 100, 200, 250, isso aqui. Mas é legal ver a potência do carro, falar o que o carro tem. Uhum. Eu acho que seria bem interessante vocês voltarem. É que esse programa ele tinha uma produção legal. Sim. Só que o que acontece, na época a gente precisava fazer o que vendia e não o que era bem produzido. É. Então o que acontece? Hoje é diferente. Né? Graças a Deus a gente... Até em relação à galera que tá aqui, a gente tem uma outra condição e tudo mais. Sim. Hoje, tipo, foda-se. A gente montaria esse programa aqui, não quer saber se vai ter view, se vai assistir, se não vai. Na época, caiu view. Caiu view? Caiu, porque, com os carros legais, cara, a gente fez um estudo de mercado que a produção da hora do vídeo distanciava da realidade do brasileiro isso, né, e daí, né, o cara não assistia, mano. Ele queria um negócio mais próximo. A outra temporada tinha mais view que essa. Caramba. Aí a gente parou de fazer essa super produzida e voltou com a terceira temporada. Será que até hoje é assim? Bosta. Não sei. Talvez não. Talvez não. É que popularizou o YouTube. Passaram 7 anos, né? Sim, então hoje a galera deve curtir mais produção. O que a gente tem que ver, o YouTube na gringa. O YouTube na gringa agora já tá numa outra fase. Tá na fase 3.0 da internet. Então hoje o YouTube da gringa... O que você acha que é a fase da gringa hoje? É uma super produção. É a produção de televisão. Entendi. Então você vê canais americanos, que é mais americanos. O Mr. Beast da vida lá. O Mr. Beast também, demais. Mas assim, os canais gringos de carro, hoje tem produção do que era um... Carwall da vida. O Carwall ainda... É que o cara tem acesso a uma porra numa pista de avião. Ele tem uma Fórmula 1, uma Red Bull, então, pra acelerar com o Chiron. Exato. Cara, a gente aprendeu a produzir também. Não, sim, mas sem ter mas, que os caras têm, mas você vê, os caras têm roteiros, os caras têm milicâmeras, velho, os caras têm uma porra de coisas. E eles não postam todos os dias. Não dá, velho. Auto super posta no dia, como, não tem que fazer, mano. Dois vídeos. Uma super produção dessa não tem como, hein? É, eu teria que ter produtores picas mesmo aqui e produtores. Sim. Então eu tô falando de, cara, 15 pontos. Roteirista, tá ligado? Top Gear que filmava todo dia, mano. Que tinha patrocínio lá da Inglaterra, o cara. Exato, é que na época a gente tinha mais tempo. Então, assim, a gente conseguia sentar também. Por exemplo, que, pô, chegou um GTR lá, irmão. Legal, é um objeto de desejo e tal. A gente não sabia o que tinha num GTR de cabeça. Então, a gente tinha, tipo, uma horinha... O carro era meu, nem eu sabia. Pra sentar e ler sobre o carro. Sim. Então, pô, a gente se dedicava mais por esse lado, entendeu? Uhum. Tipo, não tinha um trilhão de coisas acontecendo. Era um dia por vídeo. Era um dia por carro, teoricamente. Era um dia gasto gravando aquele carro. Sim. Por mais que fosse à noite, hoje em dia a gente já tem que botar uns 5 carros ali pra valer a pena esse tempo, tá ligado? Então, é outro rolê. Mas, olha só, desafio. Compartilha essa live aqui. Boa. 3 mil likes. Se a gente chegar em 3 mil likes, a gente vai voltar com o ranking Auto Super. Da hora. Boa. Certo? Promessa nossa. A gente. Até um spoiler, nem sei se a gente era pra falar isso agora. Eu e o Lucas, a gente teve um bate-papo essa semana que a gente vai mudar a oficina hoje de onde é. Não temos ainda o lugar, obviamente, mas a gente vai despender de uma grana aí que a gente tava até tentando guardar pra, mano, montar uma oficina. Que seja o que a gente quer. Igual. Foi. Vou falar igual aqui, chorão, ó. Né, mano? Igual os caras ganham dinheiro pra caramba. Ah, e aguardar um dinheiro. É um patrocínio, é 500 mil mesmo. Não é. A gente continua com a mesma cabeça de sempre, velho. A nossa grana tá em cima dos carros, velho. Vamos fazer conta? Hoje, assim, ó, se a gente for montar a oficina que a gente quer hoje, é 1 milhão. É 1 milhão, velho. É 1 milhão, velho. Tudo gasto. É 1 milhão. É caro, mano. Ferramenta assim, top. 1 milhão que a gente já tem uma mata aí. É, exato. A gente fez umas contas mais ou menos. A real é essa, do tipo, a gente vai... É caro, tudo é caro. Vai ter que vender uns negócios, poucos, obviamente, a vida é essa. Quanto de dinheiro vai, porque muita gente senta a bunda no sofá pra assistir um vídeo e acha que é tudo muito fácil, mas não, né? Ninguém sabe nem que é muito difícil. Até pra ter esse podcast aqui, todo mundo só vê esse cenário, mas não vê o que tá por trás. Mano, aqui, a 808 tá aqui, obviamente, fazendo o podcast pra gente, nossos parceiros aqui, né? É, pra galera que, mano, acha que é fácil... É uma equipe aqui por trás, cabo pra tudo que é lado, câmera. Os caras têm equipamento de backup igual hoje. Tipo, ele chegou, cara, são 5 convidados, meu. Já trouxe um lapela aqui, não sei o que, babó. Então, tipo assim, mano, isso aqui custa caro, velho. É tipo, caro. Não tem parceria. Assim, ó, tem, obviamente, a gente é amigo e tudo mais, ele faz um preço legal pra gente. A gente paga, velho, o rolê. Sim, velho, sim, é certo? Claro. Ou, assim, ó, quando a gente pega o net de um vídeo nosso aqui, mesmo com superchats e tudo mais, o que o YouTube paga, não paga contas só da 808. Não, não paga. Aí fora as outras coisas. É um investimento. Você sabe, tipo, a cada 10 podcasts que criam,
No terceiro episódio eles morrem. E de cada 10, 9 morrem. Ou seja, mano, a conta é alta. É alta, é alta. É alta. A galera acha que é a coisa mais fácil do mundo fazer um podcast, não. Fazer uns cortes e viralizar. Não, não é, velho. É mó treta. Não viraliza. A verdade não é viraliza. Essa. A gente faz porque a gente traz sempre uma galera que curte carro, que é o nosso público, e porque a gente gosta do bate-papo. É, a gente é mais network, visibilidade. É, exatamente. Collab, tá ligado? Uma oportunidade de a gente bater papo. Porque assim, ó, na real, se a gente não estivesse aqui gravando hoje o podcast, quantas vezes a gente já falou que vai gravar? Eu não sei. Quantas vezes que a gente se encontra nos eventos? Uhum. Oh, parece aqueles bagulho. Oh, vamos marcar, né? Vamos marcar. É só marcar. Não, agora fechou. Oh, o carro tá andando. Pá, vamos marcar. E não sai, mano. E geralmente a gente se encontra em eventos e fala em eventos e nunca Exatamente, mano. No evento não dá pra gravar, porque a gente já tá lá com um milhão de coisas pra fazer. Então, assim. É até ruim isso aí quando eu tô em evento, que eu quero gravar, mas ao mesmo tempo eu tô andando. É horrível. Ou eu gravo ou eu acelero, porque a cabeça tem que estar no foco. O Alex me xinga direto. Você vai gravar, você vai ficar conversando com seus amigos ou você vai acelerar? Tem que lembrar de ligar o booster, tem que lembrar de ligar o drag, tem que lembrar de fazer log no carro, tem que saber acertar as marchas. Então, tipo assim, a cabeça fica focada, é muita coisa ao mesmo tempo. Daí, então, cara, não dá pra fazer tudo ao mesmo tempo. E você tá, mano, com o Big Brother na tua frente, certo? A gente grava. Por isso que eu falo, o Super mostra vários erros, mas mostra a vida real. Então, quando a gente faz isso, às vezes os caras chamam a gente de Faustão. Mano, a gente tem que conduzir, além de tudo que a gente tá fazendo, a gente tem que conduzir o vídeo ainda. Porque tem uma galera que precisa mesmo ser conduzida na hora de trocar ideia, tá ligado? Sim, poucas pessoas entendem, cara. Como é a internet. Mas é normal, velho. É bom, velho. A gente chama a gente de Faustão direto, velho. Mano, a grama do vizinho é natural do ser humano. A grama do vizinho sempre vai ser mais verde. Eu queria perguntar pra vocês aqui, como que vocês lidam com haters? O que vocês, tipo... A gente não lê mais comentário, basicamente. Quer dizer... Ele ainda lê. Eu leio, velho. Eu leio porque eu acho que ainda é um termômetro. Eu acho que, assim, o meu problema é balizar, é botar a barra pelos haters, tá ligado? Sim. É que o que chama atenção é o hater, velho. Chama atenção. O cara te conhece, mano. O hater, ele consome todos os vídeos. O hater, sabe. Eu acho que é aquele fã enrustido, né? O hater é o cara que mais dá view pro teu canal, irmão. Exatamente. Porque, assim, ó, o hater, ele nunca aparece depois de 2 horas que sai o vídeo. Mano, publicou o vídeo... Esse cara, nos primeiros 10 minutos, já assistiu no vezes 2, que o vídeo tem 20 minutos, mas ele assistiu no vezes 2. Ele entendeu tudo que você falou no vezes 2 e ele acha o ponto pra ir lá e blá blá blá. Pra te magoar. Cara, mas, assim, pensando pela psicologia humana, tá? A probabilidade de quando o cara te critica sobre alguma coisa assim, a probabilidade de dizer muito mais sobre ele do que sobre vocês é muito grande. Eu concordo muito com isso. Mas ok, isso daí é uma psicologia reversa. Eu entendo e ok, funciona. E faz sentido também. Só que esse cara, ele sabe o ponto que vai te machucar. Ah, sim, velho. Sim. Ele sabe. Também porque ele quer chamar a sua atenção também. Posso falar? Uma vez eu até falei isso nas minhas lives. Eu hoje, tipo, pra hater, eu não ligo. Por quê? Quanto mais ele tá falando mal, mais ele tá jogando uma energia negativa pra ele. Então a vida dele vai continuar piorando. Sim. E vou te falar... Minha vida vai continuar prosperando, velho. E eu vou continuar evoluindo, eu vou continuar fazendo o meu e quieto. Tipo, quer falar mal? Fala mal, entendeu? Beleza, tipo, mano, não vai me afetar. O exercício que eu faço, eu tento olhar pro Brasil, velho. Assim, mano, a gente é os quatro aqui extremamente abençoados. Graças a Deus. Extremamente abençoados, certo? Uma posição de destaque, graças a Deus. Sem pisar em ninguém, tudo maravilhoso. Exato. Mas eu tento pensar no Brasil. Então eu tento, às vezes, é difícil. Porque o comentário, ele vem na sua veia, né, velho? Ah, ele vem mas veia. Eu posso falar, ó, mas... entra por aqui, sai por aqui, então, Lucas. Pior de tudo é, tipo, às vezes quando as pessoas começam a inventar coisa de você. Sim, aí que me pega, é esse que me pega. Isso pega pra todo mundo, mas assim, inventar por inventar, aí eu fico pensando. Fala, mano, se inventam coisa de mim, imagina, tipo, o que já inventaram de uma Luísa Sonza da vida. Sim, né, exato. Do Whindersson Nunes a mesa, de outras pessoas. Você precisa ver um áudio que tinha de um cara que narrou o acidente do Evo dele. É esse cara, assim, a gente nunca pensou em arrumar treta, confusão. Foi o único cara que a gente considerou na nossa vida de inscrito. De inscrito, assim, a gente ficou sabendo que era o cara, porque as peças vão se ligando. O cara narrou o acidente do Lucas. Ele falou que viu. E contou uma história, mano. Cara, e assim, história. Isso é bizarro, velho. Só que o cara, assim, internet, ó, né? ele conseguiu ser... Ele foi tão rápido na hora que o negócio saiu, porque quando aconteceu, que daí tem aquele bafo fatal, ele foi tão rápido que teve uma galera que falou, porra, o cara viu, mano, olha lá. E daí um compartilha com o outro, com o outro, com o outro, com o outro. Já virou verdade. É, mas na hora, quando você começa a ouvir a história, mano, você vê que tinha várias furadas ali do negócio. E do tipo assim, ó... É o que eu falo. Esse cara, ele faz isso pra quê? Porque, mano, é o cara que vive de hype. É o cara que quer a treta das outras pessoas.
Não adianta, irmão. Assim, ó, o que, que você consegue construir na sua vida com discórdia? É, que vai nada, te dar bom nada, na sua vida. Nada, nada. Fala uma coisa que você vai fazer a discórdia nada. E vai tem dar gente bom que vida, perde irmão. Muito é. Tempo. Mas eu acho que o brasileiro, no geral, é meio viciado nisso, né? Ele gosta pra caralho de falar mal do outro. Ele é raramente fala falar, feliz quando o outro tá Vitor bem. Hugo, falar é muito mais fácil do que fazer, entendeu? É, às vezes o cara tá numa vida muito frustrada. Porque o cara, pra ser hater, pra comentar coisa negativa, ele tem que ter tempo, sim, certo? Sim. Eu não tenho... Mano, às vezes eu assisto um vídeo no YouTube... E eu não gostei do vídeo, achei uma merda. Mano, beleza, sabe o que eu faço? Eu troco o vídeo, eu vou pra outro vídeo e já era. Mano, o cara vai evoluir, sim, vai. Eu não, como o cara criador, perde tempo pra, eu mano. Dou like em todos os dias. Até o que eu não gosto. Tipo, nossa, que bosta, mas eu já dei o like pro cara. Mano, entendeu? Já ajudei o maluco. Você sabia que pro YouTube, o like e o dislike... Foda-se, é igual, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Tá, vamos mudar esse assunto. Vamos, já falou aqui, ó. Deixa eu falar, vamos falar de prosperar, mano. Mano, hoje você é um cara que prosperou. Tá bem pra cacete os dois. Sim, os dois. Mas vamos falar aqui. É, mas você não tem Lamborghini. Você não tem Lamborghini, é um desculpa aí, velho. Foi mal, velho. Toma a sua coquinha aqui. É, seguinte. Tem uma Dolly aí. Prosperou, tal, da hora, mano. Vários rolês da hora. Conhece uma galera da hora. O que o Vitor Parreira faz, velho? Inclusive, peraí, só rapidinho. Inclusive, em falar de pessoas da hora, o Caio ia vir hoje aqui. Só que ele tava junto comigo hoje no almoço. Falei, mano, vamos lá. Passa lá pra trocar uma ideia. Ele falou assim, putz, tô voltando pra Londrina agora. Ele tava voltando pra Londrina, mas ele ia estar hoje aqui hora, pra trocar uma ideia. Extremamente bem-vindo, velho. Sim, mas da próxima vez tá ele... Tá convidado aqui pra estar com a gente. Demorou, lógico. Já saiu. É outro, e ele falou que viria, legal. Só que tava indo... Ele... Esse momento agora ele deve estar na estrada, inclusive. Da hora. Um abraço. Tamo junto, mano. Tá em casa aqui. Volta a pergunta, desculpa. Então, o que o Vitor Parreira faz hoje, velho? Hoje trabalho com a internet também, né? Mas eu venho lá de trás, desde... Hoje, eu falo pra todo mundo que eu mexo com finanças. Por quê? Eu não... Meio que no, na internet prostituir esse negócio de mercado financeiro. Uhum. Porque hoje todo mundo fala, ah, mexe com day trade, ah, não sei o quê. Oh, de verdade. Robozinho, mesmo. Robozinho. É, de verdade. E as pessoas confundem bolsa de valores com opções binárias. Uhum. Criptomoeda, essas coisas. Então, tipo, é muita. É, a galera se confunde muito com isso, entendeu? E não, é bolsa de valores, B3, entendeu? Mexo com isso desde 2016. Fui aprendendo ao longo do tempo e tudo, e fui aprimorando cada vez mais. Só que hoje eu falo finanças justamente porque hoje todo mundo. Mexe com day trade, todo mundo mexe com opções binárias, todo mundo mexe com vende curso, não sei o que. Então, e eu até falei pro meu sócio. Eu lancei um curso um tempo atrás, lá em janeiro. Que foi estouro, foi bem, né? Foi bem, graças a Deus. Só que assim, eu até falava pra ele, eu não quero lançar. Eu demorei muitos anos, eu mexo com isso desde 2016, né? Inclusive, ele conhece o cara que me ensinou tudo. O Rafael, não vou falar sobre o nome dele, que às vezes ele não quer se expor. Mas... Evitar sequestro. o cara, tipo, ele sabe. É um crânio do mercado financeiro. Tudo... É fodido. Tudo que eu sei do mercado financeiro, eu aprendi com ele. Tudo, entendeu? Só que hoje, às vezes, eu falo, mexo com finanças. Justamente por isso, porque... Por esse preconceito mesmo que muita gente hoje na internet criou, entendeu? E eu lancei, só que assim, eu falava isso pro meu sócio, quando o meu coprodutor, né? Que ele me ajudou por trás das câmeras, ele que fez tudo. Eu falava, meu, eu nunca quero ser conhecido como vendedor de curso, entendeu? Eu sempre fiz o meu, sempre fiz o meu negócio. Aí a galera fala, vendedor de curso, não sei o quê. Aí vem esses comentários. Correto, e hoje, que caralho. Tipo, nem ligo pra esses comentários, eu falo assim, vendedor de curso, ó, meu primeiro curso que eu lancei foi em janeiro, tá? Desse ano. Só que eu já andava de Lamborghini, eu já tinha a minha vida que eu tenho, eu já viajava pros lugares que eu viajo, entendeu? Então, tipo assim, os haters vêm, entendeu? Aí, por isso que eu virei a chavinha e falei, quer saber? Posso, deixa eu falar, entendeu? Mas... Sim. Mas é normal isso aí. É normal, é normal. É o caminho, é assim, ó. É normal. Cara, tem dois caminhos, velho, pra você ter uma Lamborghini na sua vida, né? Obviamente que nem todo mundo vai ter, mas você pode escolher, você pode colocar isso como objeto de desejo. Você tem aquele que você vai reclamar, que você vai hatear, vai falar que o cara roubou, que o cara faz não sei o quê, que não sei o quê. O foco tá sempre no outro, né? São várias crenças, né? As pessoas têm crenças. Exatamente. Muitas então, assim, o cara que só mete o pau. Acabou, mano. Ele gasta o tempo dele pra dizer que aquele negócio você conquistou porque é herança do pai. Exatamente. Mano, ele vai dar um milhão de desculpas pra dizer que você tem. É igual meu pai. Meu pai, graças a Deus, ele tem uma boa condição, entendeu? E tipo assim, ele comprou uma Turbo S agora, tempo atrás, que ele gosta de carro esportivo também, fazia tempo que ele não tinha. Você fez uma roda maravilhosa. É, eu levei lá na Ufix, lá, exato. E aí até o cara fala assim, usando o carro do papai. Tipo, eu nem uso, ele não deixa usar os carros dele. Ele sabe. Eu diria, a gente vai pro posto, cadê a Turbo? Não tá, pô, é dele, não é meu, entendeu? Eu nem moro com ele, tipo, o carro é dele, ele não deixa usar, ele fala que carro e mulher não se empresta. Então, ele deixa lá o carro dele lá, ele fala, não vai usar meu carro. Então beleza, entendeu? Tipo, eu respeito, é a opinião dele. E até
agradeço, porque se não fosse isso, se ele me emprestasse, talvez eu seria um cara acomodado, que, não, sim, né? Que não fosse atrás do meu, entendeu? Tipo, que nem ele fala, vou te ensinar a pescar, mas não vou pescar por você. Sim, então vai atrás do seu, papai, entendeu? Do exato. E aí, hoje, tipo, eu entendo, antigamente, já passei muito nervoso por isso, sabe? Tipo, falar, caramba. O que custa nada pra ele? É, pô, ele pode comprar duas. Não, por que, que eu não posso usar essa? Então, exato. Só que eu falava, meu, por que, que ele me empresta? Hoje eu entendo. Entendeu? Hoje eu entendo. E faria, hoje eu sou pai também. Então eu faria até com a minha filha isso. Tipo, você quer isso? Então vai atrás pra você conquistar, entendeu? Porque, tipo, tudo que vem fácil, vai fácil, né? Então, sim, assim, você não dá valor. Exato. Então você não exato. Vai dar valor. Então... As grandes heranças acabam assim, irmão. Exato. Que galera, tipo, que ganha na Mega Sena e tudo. Mas assim, o cara não precisa nem ir tão longe pra herança, velho. Uhum. É só falar de respeito, velho. Você exato. Vê que as crianças muito mimadas. Eu tenho um problema muito sério. Eu tenho uma filha que eu sou separado da mãe há muito tempo, desde os 2 anos. Eu achei que você ia falar de você, mimado. Não, cara, eu não... Putz, velho, eu passei alguns perrengues, velho. Eu sou muito grato à minha você família. Você não come verde, irmão? Você não come coisa verde. Aí é com meus avós, mas beleza. Sim, velho. Mas eu tenho uma filha que é separado já desde os 2 anos. E assim, minha briga hoje com a Carol, que é a minha mulher, é que eu passo muito a mão na cabeça da minha filha. Mas eu tenho muito pouco tempo com a minha sim, filha. Sim, eu sei, eu entendo. Então, assim, eu muito sou pouco pai tempo. Também, então, eu assim, velho, eu não tenho tempo de educar. Eu tenho tempo de ficar com a minha filha. É muito, muito difícil educar à distância, né, velho? Eu fico 15 dias, às vezes, sem ver com a minha filha e sem falar com a minha filha. Sim, Mas, cara, é isso. O pai que passa muito a mão na cabeça, que toma muito as dores do filho, não faz um mas filho não é, do mundo, é velho. Que isso... Só um parede, já que a gente entrou nesse assunto, vamos falar. E que acho que é até um assunto interessante e relevante pra muita gente. É legal, que tá na porque live. Muita gente vai se identificar com essas coisas. A gente sabe? Teve... Acho que é a mesma pra todo mundo. A gente teve momentos de gerações no Brasil. Né? Vamos falar, o Brasil é um país novo. Real sim, é sim, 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 com certeza. Então, o que acontece? Os nossos pais, se a gente for ver, né? Não, isso não aconteceu comigo, não aconteceu com ele, não aconteceu com você, não aconteceu com você. Mas a gente está vendo uma geração que é o seguinte: os pais passaram necessidade, tiveram que trabalhar para ter as coisas, tal, não sei o quê. Passaram mó perreia, real é essa. Ele não quer que o filho passe aquele perreio. É, então, exatamente. Aí ele corta o caminho do filho, só que ele não sabe. Só que meu pai não é dessa maneira, sabia? Ele, então, o meu pai, cara, meu pai nunca foi. É, então, mas meu pai, do tipo, ele não conta, é só o meu é horroroso, assim. Mas, meu pai fala, cara, eu andava de tipo chinelo ou descalço porque eu só tinha um sapato. É, exato, essas mas, histórias assim mesmo. Só que assim, o meu pai daí não me deu o caminho das pedras e tudo mais e deixou eu me vir, sabe? Tá tudo aqui pra você na tua mão. É meio assim, ó, eu vou tirar... Tá aqui, ó. Você tem o par de tênis da escola, você tem o par de tênis pra sair. Sim. E, mano, agora se você quiser ter uma coleção de tênis na sua casa, você vai trabalhar pra ter, exatamente, mano. É, isso aí. É igual ele. É. Ele falou, ó, você tem escola particular, você tem teto pra morar, você tem comida pra comer e você tem até roupa lavada, que isso aí é um luxo, entendeu? É. Só que assim, você quer ter seus carros, é sua paixão? Vai atrás, pode, amigão. Vai atrás, entendeu? Pode. Vai você pescar, não vou pescar por você. Então você vai atrás. Então, tipo assim, graças a Deus, eu tive essa mentalidade de falar, eu vou correr atrás. Só que a galera tenta até, tipo, tirar o mérito, entendeu? Tipo, ah, seu pai é rico, você vem de família rica. Gente, todo mundo passa dificuldades, só que são dificuldades diferentes, sim, entendeu? Claro, cada um tá na sua, seu nível momento de evolução. Exato, ali, exato. Seu nível de dificuldade. Mas eu volto a dizer aqui, você percebe que toda vez que o cara tenta descredibilizar, no fundo, o que ele tá dizendo? Que ele não... Eu sou um merda e não consigo ter as coisas. Então, não tem nada a ver com você, tem a ver com o cara, mano. É muito mais fácil falar do que fazer, entendeu? Tipo, é muito o fácil, o cara vai é dar simples, todas as entendeu? Desculpas pra falar assim, não, porque foi seu pai que deu. Não, porque você já tinha. Não, porque pra você foi mais fácil. Tudo pra dizer que pra ele a grama do vizinho como. Sempre é mais verde, né? Exato, exato. Eu lembro você contando a história do quanto foi foda pra você virar piloto. Então, Não é que os caras acham, não, ele é piloto. Tipo, o cara já fala assim, ele é piloto. Ele é piloto. Sim, mano, o cara não sabe o que o VHD passou pra ser piloto. Não, e assim, de novo, né, é o que o Paira tá falando. Eu não fui o mais sofredor do mundo. Também teve não. Muito cara que já sofreu muito mais do que eu pra conquistar. Claro, mas assim, claro. Dizer que foi facinho, mas não tira o teu que caiu do isso meu daí. Colo, mentira, não foi. Porque assim, também dinheiro não resolve tudo, né? Se meu pai falar assim, não, eu vou pagar o curso inteiro, beleza. Não quer dizer que vai dar certo. Quantos caras... E cara, vou te falar, eu fiquei na aviação durante uns 10 anos e eu fui instrutor por uns 6. Sabe os únicos que não iam até o fim? O que o pai chegava e falava que ia pagar tudo. Que se fudia lá, que ele tinha que ralar, se fuder pra conseguir, esse cara ia até o fim. Mano, resumindo, você é piloto ainda? Cara, tem as carteiras e tudo, mas eu tô muito distante da aviação, mas por escolha minha mesmo. A aviação, ela me machucou muito, assim. Eu fiquei muito chateado de como eu senti que eu me doei demais pro bagulho e eu só recebi pedrada de todos os lados. É que todo mundo vê piloto também acha que o cara já é milionário, ganha muito dinheiro porque ele pilota helicóptero e tudo mais. É, só que mais, o dia que cai a minha ficha é que, tipo assim, cara, só sabe o que acontece? A sociedade te vê como isso aí, como ele tá falando. Mas a verdade é que você é um escravo da vida do cara.
Você anda com uma bola de ferro no pé do teu do cara que ia te pagar. Eu lembro você contando essa história. Aí, obviamente, tipo, que a gente não precisa entrar nos detalhes. Não, mas eu lembro do tipo, assim, o cara, ele acha que é teu dono, né? É tipo isso. Não tem horário. É. Tipo, você conversa com o cara. O helicóptero é um bem. Ele acha que o piloto é também. É, ele acha que eu tô deitado com uma cama do lado do esqui o tempo inteiro. Tipo assim, pô, nesse sentido, eu não era tão privilegiado porque eu morava do outro lado da cidade, que é a maior capital do Brasil, que é um inferno se deslocar. Todo mundo sabe que é um inferno, que é São Paulo. Cara, teve de vários dias de passar, tipo, 4 horas e meia dentro do carro, velho. Bizarro. Eu saía pra fazer um voo, demorava 1 hora e meia de voo e 4 horas e meia dentro do carro pra voltar. Era um inferno. Ó, comentário aqui, ó. Papinho de coach motivação. Eu vou falar um negócio aqui rapidinho, tá? Não é questão de papinho de coach motivação. Longe disso, porque eu também não é de coach. A gente, mas, assim, não vem do curso de coach, caralho. Exatamente. Link na descrição aí, nosso curso de... Mas o negócio é o seguinte, é muito legal a gente ver conteúdo de entretenimento. Todo mundo vê conteúdo de entretenimento, que é dar risada, tanto que é um dos mais vistos hoje do YouTube, é conteúdo de entretenimento. Sim. Só que às vezes, um choque de realidade para as pessoas entenderem como que a vida, tipo, como são vidas diferentes. O Lucas tem uma vida diferente, o Vitor Hugo tem uma vida diferente, eu tenho uma vida diferente, todo mundo tem uma vida, cada um tem seus desafios, entendeu? Então, assim, não é papo de motivação, a gente tá falando do nosso rolê, da vida dele, entendeu? E porque cada um passa, então, assim, eu acho muito besteira esse negócio, só que é legal as pessoas ver esse tipo de fala, entendeu? Não só entretenimento, falar de bunda, que Brasil é assim, né? É bunda, não sei o quê, é rolê, nananã, mas ninguém pensa em prosperar, velho. É. Enquanto as pessoas ficam com isso na cabeça, falando mal dos outros, não indo atrás e tudo, aí vai ficar quem naquela... Quem prospera é quem entende que essa galera não quer prosperar e gera conteúdo pra essa galera aqui. A gente tá gerando tentando gerar um conteúdo de valor, tentando falar um negócio legal pra, às vezes, vai servir pra uma pessoa que serviu nessa live aqui, vai dar o estralo, virar a chavinha e falar... Nossa, isso faz sentido pra mim, entendeu? Pô, vou começar a correr mais atrás. Do cara, exato, vou começar a correr mais isso atrás. Isso é uma coisa que eu tenho que agradecer à aviação, porque esse estalo aconteceu lá. Porque eu não tinha a referência da galera... Mano, era um bagulho muito louco, assim. Imagina pra um cara que veio de uma classe média, média baixa. Aí, do nada, você tá convivendo com um cara que, tipo, o cara tá chegando lá, tá subindo com as malas dentro do helicóptero. Aí você fala, tá... O cara fala, não, a gente tem que ir pra Guarulhos, tá, não sei o quê. Você leva o cara pra Guarulhos. Aí você descobre que o cara tá embarcando no avião dele. Aí ele tá indo passar 10 dias em Nice pra encontrar um amigo. Depois disso ele vai passar 5 dias na Grécia. Depois ele vai voltar. Aí você fala, mano, tem gente que vive assim de verdade. Tipo, achei que isso era coisa de filme. Eu não sabia que... Eu ainda não conheço ninguém assim. Pra você ter ideia. É bizarro, velho. É um negócio de louco. Os caras têm grana, mas não nesse nível. Assim, mano, eu entrei, conheci um maluco que ele comprou um avião. Aí ele queria um Nespresso dentro do avião. Ele pagou $490 mil pra homologar a máquina de Nespresso dentro do avião. Porque tinha que ter todo um bagulho especial. $490 mil. Tudo bem que ele comprou o avião há muito tempo, quando o dólar era mais favorecido. Mas são $490 mil na máquina de Nespresso, pra você ver até onde vamos vai. Vamos botar a máquina de Nespresso no Monza, velho. Mano, eu colocava um Nespresso pra ele por muito menos. Por 90... Eu virava Expresso. $90. Eu espremia a coxa pra sair um café, gente, velho. Por favor, anota aí. Máquina de Nespresso de café no Monza. No Monza, velho. Aliás, assim, cara, a gente também tem conversível, tá? Agora voltou a falar de carro. A gente também tem conversível, mano. Qual? Então, Monza. Monza conversível. A gente fabricou o carro. A gente vai fazer um rolê juntos. Cortou. Vamos fazer um rolê juntos aí? Bora? Isso é engraçado, hein? Isso é engraçado. Eu queria ver quem ia bater na porta dele com o Monza. Vambora. O que você fez pra ter um carro desse? Como eu faço para conquistar ninguém, um carro? Ninguém veio perguntar pra gente quanto a gente ganha e o que a gente faz pra ter esse tipo de carro, velho. Pô, mano, a gente foi no Paris 6, mano. No meio do Itaim, de Monza. Nossa, e de aí sim, velho. Esses rolês você tem que chamar também. Como, assim, batendo no outro, velho. Parou o carro, velho. Bate-bate. A parte mais engraçada dos vídeos é essa, mano. E as manobras. E as pauladas na parede, ralada na mano, acho muito bom isso, velho. O manobrista, velho. A gente falou, vai, bate lá no outro carro. Dele. Pode mesmo? Pode, mano. Sabe, o sorriso que o cara deu. Mano, é muito da hora. Se o cara der 200 pau de caixinha pra ele, ele não ia dar aquele sorriso. Mano, ele ficou felizão. Ai, cara, sabe o sorriso. Mano, o cara poder porrar um carro à vontade. A gente foi numa outra churrascaria aqui, velho. O cara entalou o carro, porque não tem mola, tá ligado? Daí o carro ali não conseguia sair da garagem, mano. Só o cara veio. Ô, mano, aqui, juro assim, por Deus, velho. Aquele vídeo. Fizeram Reels com a música dos Mamonas lá no bagulho, subindo na grama, o bagulho chacoalhando, eu juro por Deus, tinha uns 17 vezes aquele vídeo seguido, velho, dando muita risada. Essa é a parte mais rica da Auto Super, velho. Sim, é da hora demais. Água. Ele vai morrer? Rolou.
Não dá água. Caralho, pela puta vai chorar agora, mano. É da hora mesmo essas. Essas brisas assim de gravação é muito louco, né, mano? Quando a gente tá Vai, vamos lá, zoeira. A gente começou a falar e, mano, vamos pra outro assunto. Resumindo então, do meu trabalho. Mexo com finanças, tá? Mexo com a internet. Compro e vendo carro também. Eu não posto isso, mas os meus carros, não é que eu tenho uma loja, 3, 4 carros. Não, de vez em quando eu compro um, compro outro. Às vezes tomo uma ré, inclusive, muita gente que me acompanha, vê meus stories, eu tava com RS3 um tempo atrás. Sabe a RS3? Sim. Né? Tomei uma ré no carro, entendeu? Achei que comprei barato. Quando fui vender, perdi dinheiro e a gente entra. É tipo no day trade, sabe? A gente é assim toda vez, a gente compra e perde dinheiro. Então, perdi, mas... Eu compro, aí você pode falar assim, não singular. Eu compro o carro, que eu não comprei nenhum carro para o Supra. Tá? É. Não, você comprou. Eu comprei agora um último que ninguém sabe. Aliás, cara, se bater like aí... Oh, 10 mil likes. 10, você tem que ser 10 mil likes. Eita, porque cara, merece, tem volume suficiente para isso. É verdade. Top demais. É o que você me contou? Não, isso é um segredo. Depois eu quero saber. Esse é um segredo nosso. Nossa, é verdade. Então, e aí... Eu nem vi o carro rodando ainda. Só vi parado, mas não tá quebrado. Ixi, deve ser lasanha, então. Não é que o carro tava guardado, mano. O dono viajou, mano. Foi embora, morar fora do país. O carro tava guardado. Irlanda. Tava guardado. Tá guardado. O... Tá, é S2000. A galera quer saber. S2000, mano. S2000. E aí, cadê o S2000? Porque, mano, o S2000, a hora que você comprou, mano, a internet virou do avesso, né? Sim, mano, sim. Eu fiquei até meio chateado com você, assim, que eu vou ser bem sincero. Do tipo, caiu o nosso view, entendeu? Porque a galera só queria saber de S2000. É nada, tá E a gente louco. Não tinha, velho. A gente tinha nem um EFA, um EFA 100, mano. É imagina o S2000. Louco, é da hora o carro, velho. Nossa, é assim, tipo, era um sonho. É muito engraçado. Era do Alex. Eu tinha um Stories, eu em 2018... É que bagulho louco, até arrepia, velho. Eu postando assim, eu tava dirigindo o GTR do Greg na época e eu postei o volante do GTR assim, ó, lá em Miami. Aí eu subi e falei, esse carro é da hora, apontando pro GTR. Mas esse aqui, eu subi a câmera e tava um S2000 branco. Aí eu falei, branco ainda. Tipo, eu falei, nossa, um dia eu vou ter um desse. E esse aqui é branco ainda. Mano, tipo, depois eu consegui conquistar um S2000 branco e ainda, melhor ainda, turbo. Então, tipo turbo, assim, é um carro que eu tenho sonho desde moleque, velho. Não sei, desde quando lançou o SI... Quando eu conheci o S2000, eu tinha muito sonho de ter esse carro. É um carro, assim, não tem o que falar. Quem entende de carro sabe que é uma plataforma absurda, entendeu? O carro é 50-50 de distribuição de peso. Meu, o carro é sensacional. Como é 50-50? É 50-50. Ele é tipo um motor pra trás, entendeu? Ah, tá. Ele é 50-50 de distribuição de peso do carro. Acho que você senta bem em cima, quase que em cima do eixo traseiro. É, e exato. Aí o motor é bem pra frente, então fica bem distribuído. Que louco, não sabia disso. É. Achei que era sinistro meio... Não, é escroto, mano. Não, o carro não distraciona. Eu andava, quando eu comprei ele, eu tava com 450 de roda, né? O carro era muito forte, aí depois deixaram mais fraco. Quando eu comprei, tava com 450 de roda. Não distraciona nada. De pneuzinho radial, tá? Não distraciona nada. O Alex chegou a andar com 723 de roda com o miolo original. Miolo original. Oh, mas era muito louco. É um F20. Ah, então é o motor do S2000 mesmo. É o motor mesmo. Do S2000. Era muito louco. O Alex tinha um vídeo assim, ele saindo do pedágio, ele tava de segunda. Aí ele dá uma limpada no pneu, uma esquentada. Mano, mas o bagulho dá um berro, parece que vai voar tudo. Não, mas tá chorando. Aí ele saiu. O carro gira 10,5, mano. Mano, 10,5. É uma moto. Pô, o barulho lindo. É um negócio assim que não tem igual. O K20 é da hora girando, mas o F20 é muito louco, velho. Porque passa assim do nível, você fala, mano, agora vai voar tudo. Ainda tem mais 1000 RPM pra subir, sabe? E vem turbina empurrando tudo. Mano, e não, é um berro... É, turbina lá, né? Porque pra girar isso aí... É, pra na época do Alex 700 de roda, ele andava com uma Precision 62, 62. Aí quando eu montei, que deu 800 de roda, eu tava com uma 62, 66. Só que agora eu comprei uma outra turbina maior que... Tá montando agora também. Maior? Maior. Ah, maior. Mas já tinha 800 de roda, tio. Então, mas o que acontece? Esse carro, quando eu comprei, ele é o único do Brasil. Então não tinha como eu escolher um outro S2000. Eu comprei já com motor zoado, entendeu? Eu comprei com ele batendo saio. Tinha muita folga no pistão, entendeu? Então o carro fazia crac, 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 no motor. Já vimos essa história aqui. Então, fazia muito barulho o motor. E era como tava. Ou... É, batendo saia. Então aí eu falei, vou ter que abrir esse motor uma hora pra poder colocar a camisa forjada. Blow by do caceta, tudo mais. Quando deu 800 de roda, a junta não aguentou. O carro tá montado desde 2013, entendeu? Junta? A junta não aguentou. Tem O-ring, mas não aguentou, empurrou, mesmo assim, entendeu? O que aconteceu? De roda, num 4 cilindros, 2.0. 2013, entendeu? Foi montado, muito, muito antigo a montagem do carro, né? Lógico. E aí, o que aconteceu? Dava pra trocar a junta,
sem eu ter mexido no motor, obviamente. Só que o S2000, para você trocar junto, você tem que descer o motor. Porque bate ali no cofre ali, não tem como você tirar a junta sem trocar o motor. Fica longitudinal, né? Isso, ele fica, ele esconde um pouco na parede de porta-fogo. Não, exato, sem sacar o motor. Como eu falei, vou sacar o motor, eu falei, já vou fazer tudo de uma vez, entendeu? Não vou trocar junto e deixar o motor barulho do jeito que tá. Não, aí o que eu fiz? Comprei camisa forjada, comprei jogo novo de pistão, jogo novo de biela, comprei bronzino de biela, bronzino de mancal, comprei os parafusos 625, a RP agora. Eu comprei muita coisa. Comprei turbina nova, comprei... Comando original? Comando original, mas é o S2000, é muito bom o comando do S2000. Cabeçote esses S2000. Esses carros é difícil você mexer, porque, mano, parece que você mexer estraga, né? Exato, exato. É um Honda. Exato. Estudou fazer bagulho. Então eu comprei muita coisa agora, entendeu? Muita coisa. E tá montando. Só que assim, na verdade, as peças eu já comprei faz muito tempo e ficou literalmente na minha casa as peças. Na minha casa. Não é que eu importei e tava esperando chegar, não. Ficou na minha casa encostado 4 meses as peças. Porque o Alex não tinha data pra mexer. Quem que monta? O Alex? O Alex que monta. O Alex que monta. Só o Alex encosta naquele carro. Mano, Honda não dá pra você ficar arriscando muito. Eu, assim, tem outras pessoas boas, mas, mano, eu... Mas assim, ele tem tempo, ele, o Alex não é só das Porsches agora? Não. Ele México, sempre foi dos Hondas, aí ele acabou indo pro resto. Sim. Não é que tem... é resto, ele é muito, muito bom, especialista em Honda, BMW e Porsche, entendeu? É assim, tipo, é a casa-chefe, ele mexe com todos os tipos de carro. O Alex, ele era peseiro, ele mexia com o Gol, era aqui, mano, era numa garagem. E aí, obviamente, mano, vem Honda, a Honda vem potência e tal, o motor é da hora, ele tinha um tesão do caralho em Honda. Quando eu conheci ele, ele só mexia em Honda, ali meados de 2010, 2011. Só que aí depois, como ele é um cara muito bom, muito profissional e faz as coisas direito, aí, tipo, porra, ele tá no meio de gente com grana. Sim. E aí, tipo, mexe na BMW aí, mexe na Porsche aí. Aí, tipo, óbvio, ele gosta muito de Honda. Mas se você for ver o que compensa, caralho... Vai montar uma Porsche lá, o cara não vai largar menos de 100 pau, sim, sendo que o cara do Civic, mano, se gastar muito, vai gastar 40. Uhum, então, obviamente, é uma questão de custo pelo tempo. Ele ganha muito mais dinheiro fazendo esses outros carros, mas ele gosta muito de Honda, ele faz por tesão, entendeu? Só que aí é isso, né? Hoje em dia o cara, mano, não tem onde enfiar carro lá, né? Sim. E é como é ele, os caras... É aqui ainda, naquele mesmo lugar? É, ali. A gente passa direto ali. Só uma coisa, antes da gente ler os superchats, tá ativo aí o modo somente pra membros, tá? Então vou dar uma lida aí o que os membros estão falando e tal. O Júlio Lagasse, pô, já veio aqui com polêmica. Vi Parreira, fala do comparativo com o Faustino. Com o Golf, eu tava com o Civic SI, ele tava com o Golf. Foi da hora demais, velho. O bandido, era o bandido que ele chamava, né? É o vilão. O Golf dele é bem forte, legal pra caramba. Só que na época o Golf dele acho que tava com 500 e pouco de roda, o SI tava com 630, né? Então a diferença... grande, só que de saída é bem parecido, porque o carro foi, o SI foi montado pra andar em 800 metros, entendeu? Então ele era um carro muito de alta, sabe? Primeira longa pra cacete, né? Da 80 mundo... por hora a primeira. Exato. Caraca. O SI? É. Todos? Ou o seu? Não, o meu. O relação do câmbio que eu montei. É, exatamente. Pô, você fez tudo no carro, já até câmbio? Fiz tudo. Tem que ser câmbio forjado, né? Que senão não aguenta. Como, câmbio tudo forjado, relação diferente, era bem diferente. Então, e assim... O que deu isso? Não, o carro foi embora já. Não, o que que deu com o... Ah, não, andei na frente, tem um vídeo que a gente andou na frente, mas a gente acelerou, tipo, 200 e pouco, 300 metros, acho que deu na reta ali. Não é um negócio que a gente esticou bastante, mas uma eu tomei e uma eu andei na frente. Eu desliguei, eu tinha o controle de tração, né? Uma eu desliguei 100% de controle de tração, meu carro lixou muito. Aí o Gol foi embora e aí eu não busquei, entendeu? E as outras eu liguei o controle de tração e aí eu consegui andar na frente. Mas o Golf dele é bem forte, ele é bem da hora. Falando em Golf, o muito forte é o do Renan hoje em dia, né, mano? Porque o do Renan, mano, ele andou. Eu andei, mano, é escroto, velho. É? Renan, o forjadão. Né, Renan Negrelli. Faz uma importação stories lá. Mano, ei, do céu, velho. Tipo assim... Assim, eu não sou um cara que eu andei em 1000 carros muito fortes, mas eu andei em RS3 já com 700 e pouco de roda e tal. Mano, a sensação do Golf, apesar de ser tração dianteira, é tipo assim, mano, parece que você tá... Enquanto ele tá acelerando... Primeiro que assim, né, ele foi dar no... Ele, tipo, ele tem um rolling anti-lag lá. Uhum. Ele não me avisou. Então ele falou, segura aí. Aí começou... A turbina começou a pegar... Depois eu falei assim, mano, começou a vibrar o carro inteiro. Eu falei, nossa, caiu tudo no chão. Que azar. Aí daqui a pouco ele soltou... Eu falei, cara, o que tá acontecendo, mano? E traciona muito... acho que segunda... Não, terceira. Segunda, terceira, não sei. Mas, assim, muito forte. A sensação que dá, mano, é uma sensação de violência durante toda a puxada. E o bagulho quer ir pra lá, quer pra cá, quer pra lá. É tipo, é um golzão de 900 de roda. É forte o carro. É muito bem, forte o carro. 900 de roda? Não, assim, eu acho que de motor tem 700 e pouco de roda, só motor 100%, só que ainda tem mais 150 de nitro. É. O carro é muito forte.
Tanto que ele tem toda uma quarta com nitro comigo, na hora que entra a quarta, eu começa a, tipo, descavucar, assim, de quarta. Tinha, e, assim, pra lá de 200 tinha o carro. Tinha até uma rincha isso. Que a gente brincava, né? Mas entre amigos, mano. A gente era, tinha uma zoeira, né? Eu do Golf dele e do MSI na época. Que quem andava na frente, quem não sei o quê. Até que eu fiz uma montagem uma vez que ele falou que ia andar na minha frente, aí ele passava 259 na minha milha. E eu passava 272. Então, olha a diferença. 259 pra 272. O Civic era mais rápido na minha milha. Sim. Só que hoje, ele tá passando a 291. Entendeu? Ele tá beirando os 300 já. De Golf. De Golf, entendeu? Impressionante. Não, é tudo, é tudo. Não, forjado tipo assim, até tudo a tampa. Que tem, mas o desgraçado, ele toda hora tá melhorando o carro. É, toda hora. Ele tá fazendo mais coisa. É que chega uma hora que não tem mais nada original no carro do cara. Não, aí ele falou, agora o que que vai fazer diferença? A última vez que eu conversei com ele, ele falou, agora o que vai fazer diferença é a aerodinâmica. Eu fazer, fechar esse carro inteiro por baixo, meter o fole lá atrás, tampar a grade na frente. Aí ele falou, aí eu vou ganhar mais 3, 5 km lá no fim. Entendeu? Só que aí você acabou começa a entrar no nível. Acabou só que ele falou: não quero fazer isso porque senão eu vou ter um carro que eu ando. Ele gosta do carro com o look de rua. Ele anda realmente. Com o carro na rua, entendeu? Ele, mano, ele falou que depois dos 200 e pouco, o carro começa, acho que, catar ar de tudo quanto é lugar. A frente levanta, o carro levanta por inteiro. Ele é uma pessoa normal, ele não é uma preparadora. Não, ele... Ah, então se ele fosse uma preparadora, até justificaria pra levar o carro, pra fazer o nome e tudo mais. Ele tem importadora, entendeu? Não, beleza. Mas o negócio assim, que tipo, ele gosta, é vício, velho. É, a gente tem uns vícios muito loucos. É igual eu no S2000 também, é um vício absurdo, velho. Deixa eu falar que vale a pena. Você já passou a Lambo no Dino pra ver quanto vem? Passei agora que eu fiz o mapa dela, né? Quanto? Deu 442 de roda. Bom. Ou é bom, né, cara? Bom. Achei que era menos. Eu também. Eu jurava que era uns 400 rodas. Ela é 4? Ela é 4x4. Uhum. O carro pesa 1.300 quilos, né? É leve. E tem aerodinâmica, né? Pesa 1.300 quilos. 1.300 quilos Porra, achei que era não, tanto mais. Que ele pesava 1.600. Não, 1.360. Lembra uma vez que a gente foi fazer comparativos amigáveis de madrugada? E, mano, você lembra o que crescia de 200 pra frente? Mano, o carro, tipo assim, ele tava tomando de outro carro, que tinha mais força, mano, passava, igualava e daqui a pouco ele vinha. E tipo, bem, mas é a diferença aerodinâmica, velho. Porque eles acima de 200 fica muito evidente. Aí o V10 também, né, empurrando, porque o V10 de alta... O Monza, depois de 200, vai muito mais... Exato, vira uma flash. 1.2, vira. Mas isso é uma coisa que a gente percebe muito. Há umas duas semanas atrás, eu tava em Nürburgring. E daí a gente pegou um pedaço lá que tem uma reta enorme e tal. Eu tava com uma BMW, uma M140. E peguei um cara com uma 458. E, mano, tipo, até 200 km por hora, eu vou empurrando o carro. Mano, quando deu 200 km por hora, eu falei, mano, será que agora que ele começou a acelerar? Mano, aí começa... Aí você começa, né? Assim, não abria um absurdo, mas abria uma coisa que ele... Deu 442 com o mapa, tá? Ela tem 420 de roda original. Bom, mas também, é bom, né? Eu achei bom, que por daí ser é um menos, aspirado. Tipo assim, achei que era menos. Por ser um aspirado. Não, veio legal, veio legal. E o que você tá pensando em fazer agora com ela? Ah, acho que, tipo, finalizei. Eu coloquei espaçador no carro, baixei um pouco ela. O que mais? Coloquei escapamento, FBO, inclusive. FBO. Mano, sensacional o escape, ficou muito bonito. Mas eu fiz o escape do Civic também lá e eles conseguiram, tipo, fazer exatamente o que eu queria. Era um carro que não tinha ressonância dentro, livrou o escape, ficou com barulho igual de original. Tô fazendo isso no GTI, velho. Mano, o GTI veio com cano reto, não dá pra andar dentro. Mano, eu tô com 35, não me considero tão velho assim, apesar de, né? Enfim. Não, mas não dá. Mano, tem eu não tenho dá. Mais paciência pra carro barulhento. Eu não sei, tudo bem, fala Lambo aí, é justificável. Agora andar de Civic 1.5, tomar no cu. Ó, futuramente, Lucas ficaria com o Evo, o STI, e o Felipe com a C63 e uma futura Porsche. Pô, acho que aí tá injusto, porra, né, mano? Eu também quero, velho. Porra, o Porsche o Lucas vai querer também. Pode continuar tudo que você falou, só me dá uma M2 Competition. Daí tá tudo certo, velho. É. Aí já era. Hoje, o carro dos sonhos. Qual que seria o seu? Porsche, carro dos sonhos. Assim, hiper sonhos? Não, vamos sacar carro dos sonhos. Que não, sonhos pro Brasil. Velho. Eu quero uma M2 Competition. Uh-huh. E você? 911. Qual? Ah, cara, o 911 é um jeitado. 850 pau. Carreirinha 992. Já era. Mano, 6 de 2 assim, já era. Estão todos ali muito pertos, então acho que eu curtiria um de cada vez, mas são três carros que eu acho animal. Porsche Turbo, Audi R8 do novo e GT3 RS, que daí a gente vai lá pra cima, mas GT3 mano, RS. Esses dias eu andei com a do Caio, velho. É que, mano, o bagulho é escroto, não é questão de potência, não é faz não. quatro não, no não, 100, 200. É, sensação. O Caio deu a chave da Lamborghini Huracan, uma Huracan Evo, a Evo, 2023. Nossa, ele deu na minha mão a chave da Huracan e falou assim, vai lá, dá um, vai ficando no rolê e tudo.
Eu falei, cara, não me leva a mão, não, mas eu quero andar de GT3 RS. Tipo assim, é cabuloso, rejeitei, né? Entre aspas, a Lamborghini pra andar de... Mano, a GT3 RS, o barulho, o ronco do carro. É, o Huracan aí vale o quê? Uns 2 milhões a mais? Uns 2 milhões a mais que uma GT3? Aqui no Brasil, uns 2 milhões. E nem precisava nem ser a 992, tá? A 991.2 já tava... Foi a que eu andei, 991.2. É sensacional. E não é questão, tipo, o carro ser o mais míssil do mundo. Não, o carro também tem seus 500 de roda. É sensorial, é sensor. É absurdo a tocada do carro, o ronco do carro. Pau, o que, né? Aponta 9 RPM é sem... Mano, ó, vou aqueles te falar, últimos carro... 500 RPM, que ela dá um... Sabe que ela dá aquela... Mano, passei no túnel com o carro. Nossa, meu Deus do céu, mano. Que animal, velho. É absurdo. A nova tá ridícula. É que, assim, uma GT3 tá normal, já ficaria muito feliz, que custa aí na faixa de 1 milhão e 600, 1 milhão e 800, as 991.2. As GT3 RS já vai para uns 2 milhões e meio. É, hoje é já começa 300, a ficar meio assim, aí, né? É. Que, é. Uma GT4 RS também não é nada mal, né? Também, né? Mas é que esses produtos RS, assim, do último... RS, né? Tudo bem que a 991.2 já é uma antes, mas, cara, tá uns preços meio irreal, né? Tipo, a GT3 RS 992 tá 3 milhões, quase 4 milhões, né? Nossa, tipo, tá louco. Nova? É. Ah, nossa. Tem publicado por 5.600. Então, aí é foda, 5, é tipo... 5, cara, 5, pro cara ter um carro de 5 milhões, é tipo assim... A gente tá chegando em PVAzinho agora, não, 4%. Não, tipo, 5 milhões, eu imagino o cara ter que ser no mínimo 50 pau pra ele mobilizar só 10% do... Eu vou falar, tem um bagulho que eu andei pensando. Não, é loucura. Não, 10% pro cara ter tesão, fazer uma beleza. É treta IPVA, mano. Bate os IPVA aí, é que lógico, o cara que tem um carro de 5 milhões, irmão, na real, ele não tinha 5 milhões. É, pode até existir um ou outro louco, mas não era o cara que tinha 5 milhões e comprou tipo o carro. É tipo eu não sou rico, sou irresponsável, é diferente. Cara, eu acho injustiça o IPVA ser sobre o valor do carro, velho. Não, lógico que é carro, lá nos Estados Unidos é por peso. Exato, é o que estraga o caminhão que vale. O caminhão que vale 20 mil dólares, o IPVA dele é mais caro porque... usou o asfalto. Sim, entendeu? Exato. E o carro, o cara que tem uma Ferrari que pesa quase nada, é mais barato que um caminhão. Mas e é o certo, sim, entendeu? O G90 falou que ele manda um bom superchat se o Lucas falar que carro que comprou. Ah, mas é 10 mil likes, porra. Os caras tá querendo mudar a regra da live. Não posso, não, não posso. Aqui, ó, eu posso falar o que aconteceu com o seu ex-carro. Se você mandar um bom superchat. Aliás, falando isso, o ex-carro dele, que é um ex-carro agora que virou compartilhado nosso, né? Visto que você fez o que fez com ele, alguma notícia? Nada, velho. Eu vou lá amanhã. Legal. Eu vou lá amanhã. Por favor. Amanhã cedo eu vou lá. Por favor. G90, manda o limite do superchat, acho que é aqui, então, Lucas, fala velho, pra você. Coisas que só acontecem comigo, velho. Bizarro. Bizarro. Mas eu não tive culpa nenhuma. Beleza. Pelo menos isso. Manda o limite aí do superchat aí que o Lucas vai contar. Acho que é 500, se eu não me engano. Aí põe tudo aí. Eu vou conferir se é o limite aí. O Lucas vai contar. Mas, mano, o G90 tá bêbado. Tenho certeza. Quando ele fala o bagulho desse aqui, mano, ele tá fumando narguilha e já tomou meia garrafa. Mano, o G90 tem um fã na Auto Super agora. Fãzaço. Que é o Gordo. O Gordo virou muito fã do G90. Ah, é verdade. Pode crer, né? Será que a gente deve falar essa história interna? Não. Não, porque o boi tá envolvido. Assessoria jurídica que ele tá assistindo. É só por isso. Você tá envolvido. Essa lenda, eu não estava aqui, ainda bem. Eu que tava no. Que não vi, só que tava no banheiro. Você tava envolvido nessa história. Você tá andando? Não é a história que eu tô sabendo, velho. Não é. Você manjou também. Todo mundo manjou. Todo mundo levantou e saiu. Todo mundo manjou. Mas enfim, eu vou contar uma história interna. Quem manjou quem? G90. Olha lá, aí, o Vitor Hugo é sempre assim, ó. É um parceiro nosso. Não, precisa. Precisa. Precisa de. Esse daí já. Ô, 32CM mole. Dá uns likes. Quantos likes tá? Tá rápido, vai. Eu vou fazer uma nota agora. Você sabe qual que era o e-mail dele? Você sabe qual que era o e-mail do Parreira, antigamente? Era parreirinha_32cmmole@hotmail.com. Sai fora. Mano, quantos likes? É verdade, tem essa história aqui também, né? Mano, sobe pra 3 mil likes aí. Sobe pra 3 mil likes aí em 10 minutos que eu deixo o Lucas contar essa história. Eu vou acabar com a dignidade do Gordo, acho que isso vale, mano. Eu vou acabar com a dignidade dele, aproveitar que ele não tá aqui. O Gordo não podia vir hoje. É verdade. É verdade. Mano, que treta, velho. Bom, vamos ver aqui, ó. Só alguém mandou uma coisa. R34 do Vitor, comenta. Todo mundo quer fazer esse carro, R34, né? Esse aí eu não tenho pressa, tá montando ainda. O que acontece? Chegou tudo. Mano, você é tipo um auto super de rico. É, velho. Não, mano, vários carros, nenhum andando. Nenhum anda. Tá ligado? Só que de rico, que tem os carros da hora que a gente O que acontece? Tem. O R34, gente. É. O carro em si ficou pronto agora. 100% pronto. O carro mandei pintar, fez tudo. Ficou, o carro ficou, mandei lá em spec, fez o polimento tudo. Ficou zero, só que o motor chegou também todas as peças, porém o pistão em biela chegou errado. O que acontece? O pistão tá batendo virabrequim. Não sei por qual motivo,
tá errado o pistão em biela. Eu virei aqui, o kit stroker deu errado lá. É um RB26. É, agora é um RB28 no caso, né? Porque é um kit stroker. Sim. Só que deu errado lá e agora vai ter que trocar pistão em biela e virei aqui. Não, virei aqui, pistão em biela já tinha mandado balancear, tá tudo certo. Começou a montar. Aí o Afonso tá montando. Na hora que ele pegou assim, ó, pistão, mano, tá batendo virabrequim, tá errado isso aqui, as medidas estão erradas, entendeu? Daí puta merda. Vou fazer o quê? Aí eu tenho que mandar as peças lá pra fora, entendeu? Pagar aí, frete, pagar imposto. Pagar frete, pagar imposto, aí, não sei o quê. Ainda é tranquilo quando acontece isso, que tipo, eles mandaram o bagulho errado. O foda é quando você tem um mecânico e daí ele tira todas as medidas, você é um fudido, pensa que você é um fudido. Você não tem dinheiro pra comprar o pistão a biela. Aí você compra o pistão a biela. E vem a, mano, e vem a aí você pega, gira o motor e o pistão sai um tanto assim pra cima do bloco. Do bloco. Meu Deus. Mano, do céu. Assim, ó, tá sem cabeçotes, né? Você montou tudo, né? Você coloca, mal felizão, né? Começa passa a colocar os bagulho. É que, na verdade, é assim, você descobre quando você colocou dois, né? Porque você monta dois, daí você tem que girar. Uhum. Aí, na hora que girou, saiu um tanto aqui, assim, pra fora. Senhora. A gente teve um super mecânico que teve essa ideia brilhante aqui de fazer isso com dois fudidos. Aqui, ó, você tá vendo os dois fudidos. Pô, aqui, mano, ó. Eu acho que eu consegui aí passar o carro ficou mais um passou ano. Aqui. Eu tô querendo imaginar quem que foi. Mas aí o carro ficou mais um ano parado por causa dessa merda, porque não dava mais pra trocar. Você comprou a peça, colocou... Mano, o primeiro carro movido a ar, cara. São aqueles ali que estão pendurados ali? Aquele pistão, mano, aquela é a cabeça do cara pendurado ali. Um boneco cheio de agulha ali. Foi o primeiro carro do Brasil a ter uma taxa de compressão de 40. Nossa. Era um, tá. E aí tá lá parado, diesel. Porque... diesel. Tô esperando agora chegar essas peças novamente. Os caras querem um Subaru Versa 63, vamos fazer? Um videozinho? Vamos. Ah, melhor não, a gente não pode acelerar. Eu posso contar o que aconteceu com a 63 ou não? O que aconteceu com a 63? Buraco? Acho que pode. Posso? É que o cara que ganhou ela, que eu comprei de volta, ele pediu pra passar o final de semana com ela. Aí voltou com o Step. Voltou com o Step. Eu achei que tinha sido você, eu nem ia falar nada. Não, velho. Lógico que... Não, assim, eu vou dar um desconto que as rodas da C63, as quatro são trincadas, é um crônico de C63, do W204, aquelas rodas é de papel. Se você procurar na net, você vai ver que não tem roda pra vender. Tipo, o cara que tá vendendo um jogo de roda inteiro, às vezes, tipo, inteiro assim, né? Tem as quatro rodas, e, se for no anúncio, vai estar escrito pequenininho lá. Rodas soldadas, não sei o que. É um crônico no Brasil. Todas são, todas. É, aí... Marcão deve sem ser o pelo, assim, o cara que tem aquela C63, que era... Beleza, né? Você deixou o cara dar um rolê no final de semana? Aí eu, legal, não, velho, ele, boa. Não, ele pegou e falou, boa, oh, posso ir pegar o carro legal. Na quinta-feira? Eu falei, pô, pode pegar o carro aí na quinta-feira, é nóis, pá, não sei o que. E ele se arrependeu? Não sei, durou pelo menos um dia, ele conseguiu. Mano, o carro é da hora, um eu gosto da C63, velho. Ah, foi no domingo. Ah, mas ele curtiu? Domingo. Ele falou da hora? É? Eu achei mas da hora. Mas não quis voltar atrás, não. Aí ele... O negócio tá feito. Tá feito, não. Tá beleza. Tá feito. Não, a palavra é homem, tá beleza, é palavra, né? Por isso eu preciso adiantar os bagulhos pra ele lá da chave também. Bom, enfim. Eu só cortando aqui, ó, mandar um abraço pro Baguinha. Ô, Baguinha! Baguinha tá assistindo a live. Ah, é, Baguinha? É. E tem, mandar tem um chupa Baguinha, ele. Chupa tem, Baguinha. Tem treta com ele? Tem não, o Nardim tem, né? O Nardim tem, né? O Nardim pega na Nossa Senhora. Puta, mano, até não, eu que não Baguinha. Tinha nada a ver, ele foi mandar meu vídeo lá do Civic falando um monte de merda de mim. Ele nem me conhece, não sabe nem quem eu sou. O Baguinho, ele acha que eu tenho alguma coisa contra ele, não tenho. Não pô, tenho, a gente queria participar dessas tretas, velho. O que a gente tem que fazer pra participar dessas tretas? Tem dinheiro, tem dinheiro. O grupo dos RS é uma loucura, velho, naquele grupo dos RS, mano. É o dia inteiro. Os caras falam que o Baguinha fica conversando com ele mesmo. Ele manda, mas eu ia ganhar. Ele me responde, não, você não ia, tipo, ele me responde, tipo, Chaves e Seu Madruga, ô, Seu Madruga, vê um chus? Ô, Chavinho, claro que sim, por que não? E mano, o Baguinho é doidinho demais, velho, mas ele, tipo assim, ele, mano, não sei qual que é dele, velho, mas ele é um cara que, tipo, ele tá toda hora arrumando as tretas, mano, é com o Brandão, é com o Nardim, é doido. Baguinho, você tá convidado a vir aqui no podcast pra gente conhecer e saber das histórias. E quando ele vier aqui, todo mundo tem a mesma dúvida, todo mundo fala, mano, mas aonde ele ganhou dinheiro? Aí vocês fazem essa pergunta, eu quero saber também. É? Porque todo mundo fala, como o Gabinha, o Baguinha tem dinheiro? Aí você fala, acho que é criptomoeda, o outro fala, não sei o quê. Cada um fala um negócio, a gente quer saber. Traz ele aí que a gente quer saber. Se você quiser falar, você fala, se não quiser falar também, você não fala, mas... Quem que tava aqui falando de treta do Baguinha? O Draquinho. Draquinho. Ah, o Draquinho falou também? Falou. O Baguinho do adesivo. Tem uns o Draquinho cara... é outro que gosta de uma tretinha também, né? É verdade. Eu não tenho mais paciência. Vou até marcar no grupo não, de RS aqui. Não, pra nada disso. Não, eu acho muito tempo perdido. Ah, eu não tenho mais paciência.
tava lá com o meu Civic, que andei na frente das Porsche. Mas eu não fiz com esse propósito. É, não. Eu não fiz com esse propósito. Tem dois competition aqui? Pau, passei o saco. Porsche! É, 992? Porsche é um lixo, o negócio é rolo aqui, ó. Eu tomei de duas Porsche naquele dia. Eu tomei de uma 991.2 Turbo, que era do Alex, que tinha feito, uma 992 GTS, que tinha feito, e mais uma outra. Mas se você olhar lá no tempo, você vai ver que a 708 4.0 tomou. A outra lá, a 911 antiga lá com as rodinhas Lobster, tomou de tempo. A M2 Competition tomou de tempo. O Mustang Mach-E tomou bastante de tempo. E aí por aí vai. Você tá foda, hein, Vitor? É, a gente queria ver os pilotos. Mano, é questão de número. Eu só precisava de uma foto dos pilotos dos carros. Uma, não, ele uma pilota pequena foto bem. Não frente. Melhor que eu, porque aí no você kart olha, ele toma sempre pau. Uma foto do Mark, outra da Julia, tá ligado? Outro, seu batata, velho. Uma pança desse tamanho assim. Mano, ó, volante do TTRS, o maluco grudado na Bahia. Falando em kart, quando que vai marcar um kart Auto Super aí pra gente dar uma boa, velho? A última kart ele voou. Ele é o Super Man, você não sabia? Eu tô, por Deus que eu tô aqui andando, velho. Era pra ter ficado tetraplégico. Mano, eu decolei do kart. Nossa, a 80, onde? A segunda assim, curva da aldeia, que você faz pra embaixo. A primeira pra embaixo, a segunda também você faz. A primeira é subindo. A primeira subindo e a segunda você faz pra embaixo. Certo? Você abre aqui pra embaixo. A segunda. E, mano, um inscrito nosso lá, ele rodou, ele saiu, ele achou interessante voltar uma pista na contramão. Ao invés de ele sair e por lá, ele entrou por aqui, velho. Eu não vi, tava de noite. Nossa, do lado. Não é que você viu porque tava de noite, é porque é uma subida ali. Você não vê muito bem o que tá logo. Nenhum dos dois morreu. Não, velho. Ele ficou destruído e eu fiquei. Mano, acabou minhas costas. Acabou minhas costas, velho. Ele tava com um ralado desse tamanho nas costas. Mano, eu tô imaginando o Lucas saindo depois de ter caído. Mano, era encontro da Auto Super, velho. Todo mundo. Mano, e assim, foi no começo. Eu consegui dar PT nas costas no minuto. O encontro começava com uma bateria de kart. Até no kart vocês são cupim, velho. Todo mundo. E aí, Lucas? Mano, dois tapas, mano. Os caras assim, velho, demora que eu falei, vou ficar sem camiseta. Primeiro, o cara vem comentar, eu já faço assim, ó. Ó, eu falei, caralho, falei, então exato, mano. É nóis, tamo junto, obrigado. Felipe, vazei, fui embora. Fui pro hospital, fiquei destruído. Meu mano. Deus, assim, mano. Assim, ó, o que acontece? A gente fez a bateria de kart, daí com os inscritos. A gente tem que fazer nós, que nós sim. Entre um outro, beleza. A gente fez alguns inscritos. Então, assim, qual que é o lance? Ele tá sempre valendo a vida, foda-se, não importa, né? Cara, se ele estiver andando aqui ou se ele estiver empurrando um patinete na rua, ele tá valendo a vida. Eu falei assim, eu só vou, né, no rolê, porque eu já sei que vai dar ruim, alguma coisa vai acontecer, porque os inscritos estavam valendo a vida. Porque imagina, eu vou andar na frente do cara que eu vejo todo dia que tem um canal de carro. Então assim, meu... E não vai, na minha frente não vai, velho. Eu sei bem isso, porque eu andei com o Cássio e com o Gerson duas vezes lá, mano, as duas vezes eu ganhei dos dois. Nossa, mano, os caras estavam valendo a vida. Bem de kart. A gente lembra um campeonato que a gente fazia parte? Lembro. Como que era o nome? Nem lembro. Ah, FBK, Pepeca, alguma coisa assim. Que isso, né? Tinha vários casos e as. Ah, entendi. Mas era da hora, a gente sempre andava na ponta, né, mano, quando a gente tá andando junto lá. Mas assim, é melhor a gente não andar de nada na pista. Talvez na rua, velho, a gente tenha um pouco mais de sorte. Mas lembra aquela vez que a gente fez o tech day? De turismo que nem eu ando, velho. Uma MG, velho. Tem porque eu não tenho dinheiro pra isso ainda. Você anda? Cara. Não tenho um canal no YouTube. Porra, tem um parceiro agora meu carro tá confiável. O que faltou agora tem foi... duas coisas que não funcionam na mesma frase. Não, o problema sou eu, velho. Isso é fato. Eu sou um problema pra vida, velho. Não adianta, velho. Que bom que você reconhece, Lucas. Eu tenho uma vida maravilhosa em várias coisas, mas o problema com o carro sou eu, velho. Tudo acontece comigo, não é possível que seja. Por isso que o canal dá tão bom também. Vamos voltar o ano que vem pra Race Cup. Não. Aí você corre Race Cup no ano que vem. Não, você corre Race Cup. Ou se você quiser, você racha o carro comigo. Não. Vamos rachar o carro comigo, velho. Vai. Não. Você divide o carro com outra pessoa, divide o carro comigo. Não. O carro já tá rachado. Ah, conta. Você acha que ele vai... Você acha? Tem um lugar pra andar? Não, velho. Não. De Mercedes, ela é uma low cost, velho. É melhor você andar tudo bem. De Mercedes 250 do que... pau você corre. O 10 tempos, assim, 10 corridas. Bem, calma, vamos lá. Se o cara vai ver isso, o cara vai falar, vou correr. Não é bem assim. Não, é 250 pau seco. É, né? Então, assim, irmão, do tipo, tem os transportes, tem mais um rascunho que vem, né? Pra 10 etapas. Temporada toda. E se bate o carro? Aí é. Aí eu vou te falar daqui uma semana, velho. Aí, mano, imagina aquela garrafa entrando num orifício menor que ele. É isso. E é exatamente assim, ela começa com essa ponta, já começa a doer aqui já. Aí depois você vai chegando no final. Eu vou saber agora, não sei, velho. A gente vai gastar uns 30 pau agora com a minha porrada com ele. Puta que pariu, que. Então, isso que eu falo, 250 mil. Só de fibra é 10. Só que aí você que arca quando você bate o carro. Sim, não tem seguro. Não tem seguro. É, carro de pista, né? Então, esse é o desafio da categoria. Meu, a categoria é muito legal, velho. A MG Cup é muito, muito legal. Essa é a mesma categoria que anda com o Pablo Marçal?
É a mesma. É, mas o Marçal ele anda de vez em quando, ele é meu turistão lá. Sim, ele, sim, mas é a mesma categoria. É marketing pra ele, é marketing pra ele, do desafio, de se desafiar. Pode falar o que você quiser, o cara é bom, velho. O cara como marqueteiro, o cara é violento. Ele chega lá, parece que ele tá no rolê já sempre... Ele, mano, ele pega. O Pablo Marçal? Ele movimenta todo mundo. O Pablo Marçal? É, ele é uma porrada, mano. Mano, ele é movimento. O cara, o cara é forte, pica, velho. Pode falar, velho. Quem fala mal é invejoso, mano. O cara é pica. Não, tá bom, ele é. Mano, eu admiro muito. O cara é pica, velho. Eu admiro muito ele. O cara tem a moral que eu não tenho. De levantar no meio de 40, 50 pessoas ali e falar: pessoal, eu tô pensando um negócio aqui, cara. Dois minutos, 30 segundos, tá todo mundo lá do cara. Pode crer, vamos fazer. Não, o cara ele é um cara que eu admiro, velho. E, inclusive, eu achei até legal isso. Eu tava numa call com ele esses tempos atrás, faz um mês. Tava eu e ele falando de vídeo. E ele falou: eu vejo seus vídeos, eu assisto você. Não, ele falou: eu futuco o negócio de internet de carro. Provavelmente até você deve assistir, né? Porque ele gosta muito de carro. Sim, né? sim. Ele é um cara eu tiro assim, o chapéu, muito... o cara pica, velho. É. Mas enfim, voltando. Então a categoria é legal pra caramba. Se você bater, o prejuízo é seu. E agora a gente tem um desafio grande pro ano que vem, porque hoje a gente tem 38, às vezes 40, até 42 carros no grid. Uhum. Porque são duas categorias andando juntas. Caralho. Tem a minha C300 e tem a CLA 45MG. Sim. Então as duas correm, as duas juntas. Entendi. Tá? E daí são 30 minutos, aí tem as duas premiações e tudo mais. Aí é o seguinte, ano que vem chegam as GT4, as AMG GT4. Já chegaram. Eu ouvi falar. Cabulosa. Acho que o Atlan andou com isso aí. Não, é o Atlan de BMW. É, cabulosa. 1,5 mil cada carro. Nossa. E vai andar todo mundo junto. O Alan Hellmeister. Vai andar todo mundo junto? E se você bate numa dessa? Cada um com o seu. Ah, tá. Cada um com o seu. Mas cara, o GT4 vão querer andar assim? Então, é meio arriscado, será né? Será um teste. Eu acho que pra categoria, o Betão, que é o organizador, é o cara que cuida do negócio, o cara que fez acontecer, ele vai fazer os testes, né? Ele vai fazer os testes. Então, e em pistas grandes, certo, assim, talvez Interlagos até funcione, mas tem umas pistas bem menor, né? É, o problema é que assim, a C300 já dá 5 a 8 segundos a mais por volta Interlagos do que uma CLA. Quanto que vira? Interlagos. 2 e 3, 2 e 5, por aí. Caralho. Daí a CLA, 5 segundos uma a menos. Vez, você pode falar que o SI é mais rápido. Mano, o SI vira 2 1. É, mano. Antes, quando não tinha potência. A gente agora tem 180 talvez... de roda, velho. É, mas... A gente tem 180 de roda 20, e um câmbio, né? Mas não vira 2 1, 20 voltas seguidas, né? Ah, não. Esquece. É duas voltas fortes e uma devagar. Não, acabou. É, não, e outra. A C300, ela é manca, velho. E o câmbio é original Mercedes. É, eu falei esse parênteses só porque o inscrito que tá vendo o bagulho, ele fala, o Steve quer dizer... Ah, sim. Não, é que dá 20 voltas. Não, é da zoeira a de pista, a CLA carro, são 4x4 e tem 360 de roda já, mas legal. Mas daí tira... 360 de roda? Baixa 5 a 8 segundos. Vai, G90, manda mais um aí que eu conto o bagulho. Vai, é 3 músicas no Fantástico. Eu conto a fita. Daí. E agora vão chegar as GT4s que tem os seus 480, 450, 500 cavalos de roda. É V8 ou V6? É V8 biturbo. Caralho. Tesão, velho. Tesão, mas vale 1,5 mil. É uma MGGT. Chama GT4 agora. É uma MGGT e acabou. É animal. Muito louco. Linda. Muito louco. Então, pra categoria é legal. Todo mundo cresce. A gente tem novidades pra Auto Super no próximo ano. Sim. Mas é isso, GT4. Velho. Porra, velho, aí vocês podem começar a pesquisar assim, coisa errada. Você já me chamou várias vezes. Você já me chamou várias vezes, eu tenho um tesão do caralho, mas animal, é que... É o melhor lugar, é que eu não sei, eu tenho alguns objetivos financeiros ainda e até lá eu pretendo não fazer nada. Por isso que eu... Mas você é super bem relacionado, velho. Não, mas traga as marcas, velho. Mas é que o nosso é investimento, muito, é outro rolê. É lógico. E não é assim, o legal do automobilismo não é... Pra gente é correr, eu tô lá pelo tesão de correr. E sim, fora o relacionamento, que é muito bom. Mas, cara, os caras que patrocinam, eles gostam de estar no rolê. Eles gostam de estar no rolê, eles gostam de estar ali, conversar com outros caras que estão patrocinando e sai negócio pros caras. Sim, e sai negócio pros caras, tá ligado? Então é legal. E você conhece muita gente, você é super bem relacionado, velho. Você consegue trazer os patrocinadores ali pro carro, tá ligado? Eu tô tão ligado nessas provas de meia milha, prova de arrancada, que às vezes eu esqueço um pouco do negócio do track day e tudo, mas, poxa, daí eu tenho vontade de... Mano, é demais. E o Betão levou a gente pra um monte de lugar, cara. Eu fui conhecer Goiânia, a gente andou em Goiânia, que é legal pra caramba. Isso. Pista de Stock Car. Pô, a gente foi agora pra Potenza também, legal pra caramba, Juiz de Fora. Meu, vários coletes legais. Potenza já não tá legal pra pista, você, né? É, você já andou na arrancada. O que você prefere? Hã? Você já andou na pista e já andou na arrancada. Ah, eu sou muito mais da pista, mas muito mais. Eu gosto muito mais. E você, Felipe? Eu gosto muito mais. Mano, assim, eu não sou muito fã de arrancada, não. Assim, tipo, acho legal, tal. Vou pelo conteúdo, assim, mas não sou o cara do rolê da arrancada. Você é mais da pista também. É porque, assim, ó, eu acho que a arrancada é um negócio muito, muito técnico específico arrancada em dizer, que termos eu falo, de tipo, preparação. Sim, eu falo arrancada, né? Você dizer, tem que ter um carro preparado para arrancada. Uhum, né? Tipo assim, você não pode pegar um carro e falar que você foi para arrancada. Sim. É, arrancada... Mas a pista também, né?
É cada um no seu quadrado ali. A pista tem que ser um carro... Não, mas olha só, eu não tô falando de track day, que o cara dá duas voltas e daí um cooldown, né? Tipo, duas voltas, um cooldown. Tô falando assim, o cara pegar... Assim, na pista, o cara tem que trabalhar muito para ele ser constante e tudo muito, mais. Tá arrancada também, porque... Sim. Mano, largadão é um negócio muito do piloto. Largadão é lançado, você chegar a duzentão lá no primeiro S, velho, com 40 carros do seu lado. Então, uma coisa é você se concentrar por... Cara, quanto que é uma arrancada? 10 segundos? Uhum. Eu choro, mano. Quer dizer, um carro rápido faz o quê? Depende. 7. Depende. Um carro rápido faz 200 metros, 400, 800. Depende. Vamos falar, 200 metros. 200 metros. O cara faz 7 segundos. Um carro bom. Uhum. É, 6, 7, é isso aí. Tá, mas vamos falar, um carro bom já que sim, demanda sim, do cara... bom é 7, é isso aí. Exatamente, né? No Lamborghini, inclusive, acho que é 7 e 1. Exatamente. 7, 0, então, assim, acho o cara... Que... Agora, tipo, uma corrida, por exemplo, que nem ele falou, de uma volta aí, 2 e 2. Uhum. Nossa, o cara der 10 voltas aí, a gente tá falando de 20 minutos, irmão. Sim. O cara tem que estar 20 minutos concentrado, porque... Um erro dentro desses 20 minutos vai penalizar ele. Sim, sim. Preparo físico do piloto tem que ser outro. Velho, a constância. Estava mais de 50 graus aí no meu carro agora. Vocês viram os pilotos de Fórmula 1 saindo essa corrida que teve do Qatar agora? Pô, os caras saindo desnorteados. Teve um maluco lá, o Logan Sargent, que é o americano. Ele saiu no meio da prova porque ele estava passando mal. Falou, mano, eu não tô bem. Aí os caras falaram, tipo, Logan, tá na sua mão. De 90 aí mandou, hein? De 90 mandou. Chama no peito. Tipo, você largar e tal. Falei, mano. O Lance Stroll lá saiu chapado lá, pediu ajuda pra sair do carro que não conseguia. Caraca, é que calor, não dá pra falar muita coisa, que dá de novo, cara. Você já tá num lugar lá que é mega privilegiado. Só essa fala. O último vídeo eu tentei explicar tudo. Eu tentei, velho, falar exatamente tudo que tava passando na minha cabeça, o que tava tudo mais. Daí assim, velho, ah, só dá desculpa. É. Ah, mano, dá pra falar. Mas é o hater, velho. Ninguém viu o que você explicou, pessoal. Só bravo. Viu você trazer ele. Eu fiquei revoltado com isso, tá ligado? Mas beleza, dei no muro, velho. Dei no muro porque eu não queria deixar o cara de trás passar, velho. Uhum. E meu carro bateu segunda, daí deu limite de segunda e ele entrou a terceira. No que entrou a terceira, acabou meu volante, eu dei no muro. Mas fazer o quê, velho? É, que fazer, pista velho? É diferente também, mano. E outra experiência, irmão. Os caras que pilotam, que tem sua idade, tem nego que nasceu no kart, irmão. O a grande nasceu. Maioria, a grande maioria ali nasceu no 10 kart, anos de idade, o moleque já era piloto de kart formado. Sim, a grande maioria. Certo, você foi sentar a bunda no kart e tinha maior de mais de 18 anos. Esse é o rolê. Eu tenho meu capacete depois de 7 anos. Eu tenho vontade de montar um carro pra track day. Por quê? Eu já tive carro de drift, já fiz drift. Já tive carro de... Mas esquece track day, velho. Track day você não pode nem ultrapassar em curva, velho. Vai pra esse negócio, vai pra fácil. Não, calma. Montar um carro pra começar a pegar as manhas, né? Tipo, o seu negócio legal. Mano, já vai pra MG, tá ali. Ou vai pra uma Race Cup, velho. Custa 60 conto uma Race Cup, velho. Que são os Celtinhas. Celtinhas e... HB20 é caro. Irado, porta com porta. Não dá nada, velho. Se você bagaçar o carro, você vai na Race Cup. Mas ganha alguma coisa, no final eu só gasto. Ganha um abraço. Nossa, você ganha um abraço e, cara, um final de semana irado e conhecer muita gente legal. É tem divertido, uns pilotos, mano, é divertido. Tem um piloto. Não, eu sei que é divertido, mas... Mas, cara, tem uma galera muito legal, velho. Tem uma galera muito legal. Não, eu imagino. Tem uma galera muito legal. Quando que vai ter o próximo? Peraí, velho, deixa eu ver. Quando que vai ter o próximo? Não, Race Cup você tem que ligar lá e ver se o... Não, o do AMG. O AMG vai ter agora em Goiânia, eu não vou conseguir ir nos Estados Unidos. Vê se o Paulo quer... Não dá pra fazer umas avulsas, fazer uns testes? Dá, é difícil, porque quando vocês vão pros Estados Unidos? Briga por carro. A gente vai estar fora, né? Quando que vocês vão pros Estados Unidos? A gente vai 26. 26. 26 do que agora? É. E vão pra Miami, Orlando? Vamos pra Miami, Orlando. Vamos. Ah, é verdade, vocês vão antes, né? Não vou estar lá, mas se vocês quiserem... Em novembro a gente vai estar lá. Escuta, fica quieto e só escuta o que ele vai falar agora, velho. Eu estou com uma locadora de carro lá, se vocês quiserem lá. Se a gente, quem tem amigo, tem tudo. Mano, acabei de Fast ver. Car Miami. Acabei de vir do futuro pra falar que a gente quer. Fala aí, qual que é o business lá? É um novo negócio seu? É um novo negócio, tá? Eu e o Rafael, que inclusive é o cara que me ensinou sobre o mercado financeiro. E a gente tá alugando os carros lá, né? A gente entrou de sócio, tem a sociedade. E qual que é o Insta? Fastcars.miami. Acha aí, depois joga na descrição aí pra nós. E Fast, já fala assim, oi? Já manda um oi aí, fala pro perfil da AutoSuper. Fastcar.miami. Então, assim, quem for... É o quê? Super carros? Não, é todos os carros. Quais carros? O que você tem lá? O que você quiser, super esportivo, SUV, carro de viagem, que nem tem Tiguan 2023, eu tava com a Skylade agora, a gente tem uma Skylade lá. Oh. Que mais? Tem um monte de carro. Tem R34, uma McLaren. Né? Hã? R34? Ah, R33? Não, mas o R33 é do Rafael, tá. Não é pra alocação. É o carro de uso dele. Tem um GTR 33. Mano, ô, só arrombado, a gente não tá cagando pros comentários. Eu já vou ler o bagulho aqui do G90. Segura a sua onda aí, ó. Vou te multar aqui só pra você ficar esperto, Felipe, aqui, ó. Felipe, velho. De 0 a 80 em 1 segundo, velho. Para, velho. Tesla Blade, Tesla Blade. Vai ter que arrumar outro perfil pra ver o bagulho aqui agora. Então, aí, ó. A gente já alugou os carros, mas beleza. Ah, vocês já alugaram? A gente já alugou vários carros lá, porque o Felipe já alugou. Qual que carro que a gente vai ficar?
Ah, não, eu aluguei os carros só pro, pros bagulho de, que alugou. A gente vai estar tá com mala e os caralho. Alugou, né? Um diferente. Mitsubishi Mirage. É, não, vai ser tipo uma... Tipo, Corolla, uma Suburban. Ah, sim, sim. É porque a gente que é a mesma coisa da Escalade, mais ou menos. Caramba, essa Tiguanzinha aqui é louca. É. Velho, não, o dono de Tiguan falando. É o seguinte, eu precisava de carro só pra meio que tirar foto e fingir que é meu. Pá, entendi. Qual carro? Uma McLaren? Uma Ferrari? Uma Lamborghini? Dá pra andar de Bentley? Mano, olha esse Rolls Royce. É Rolls Royce, caralho. Você vê que eu sou pobre, mano. Caralho. Já não tá merecendo. Pobreza. Mano, vou falar, velho. Ó. M3zinha, pra dobrar no então, assim, é o novo negócio, gente. Então, tipo assim, se vocês quiserem andar tudo, a gente. Não, eu quero andar em todos. Não, beleza, eu vou falar contigo lá. Vamos pegar pelo menos uns dois carros legais. Olha a Maseratizinha. Essa é a 4x4. Essa é Levante. Levante. Foi que eu falei pra vocês, tem super esportivo, tem SUV, tem sedã. Legal, mano, legal. Eu tô falando assim, carros de 60, 65 dólares de diária até carros de $1,000, entendeu? 1.200, 1.300 dólares, tem todos os preços. Caraca, G63. G-Class, dude, aí é rico, hein, mano. Bom, a gente já sabe como que a gente vai pagar de rico. E não está todos os carros aí, viu? Tem a McLaren 570S também, da Farfetch Spider. Alugou, ó, vai vazar a senha, vai dar bosta aí. Aí vai dar bom, hein? Chupo. Obrigado. Ele alugou uma C63 dessa, o Rodolfo falou que era binário, acelerador agora. Andando por Miami inteiro, assim, imagina esses caras que quiseram vomitar. É o seguinte, o G90 pediu música no Fantástico. Ele mandou 3 superchats do valor máximo que permitia lá pra ele, de puta, R$110. Reais. Que me fala, então agora o Vitor Hugo vai ficar pelado por causa disso aí. Perdendo aqui os ovos, mano. Você fica sentado. Que vai mesmo. Não é? Acontece isso. Vai. Tem um problema de ovos. O resto não é grande. Assim, e não sabe por quê. É, site da Insider Store, Fontana 12, compra lá cueca, velho. Compra, porra, 12 véio. Só, mano? O Aero tem 15, pô. Tô usando. Mentira. Caralho. Ô, compra cueca, velho. Sério. Ô, é outra vida. Tá bom, véio. Mano. Qual que é meu aniversário. Calcinhas Auto Super. Mano, deixa essa camiseta aí. Eu já vi várias. É boa. Eu comprei. É boa. Você usou 15 conto? Você usou o meu? Mano, porque eu usei do Aero, mano. Eu não sabia que você tava sendo. Eu não sabia que você tava sendo patrocinado pelos caras. Tem uma aí pra mostrar? Eu queria pegar na mão pra ver. Tira a cueca aí pra ver, vai. Ó, vai. Deixa eu pegar na tecida aí. Vamos lá, vai. Camiseta. Monta o microfone dos caras aí. Eu vou falar real. Vamos lá. Seguinte. O Felipe tava com um carrão. Você tava com carro. Finalmente você subiu na vida, né? Carro zero. Não é pra contar a história da BMW azul. Cala a boca, filho. É outra. Mano, você é um. Que tipo entendi. De macaco que você é, velho? Entendi. Já sei, porra. Eu vi esse carro. Não é? Você tá louco? Você foi jantar comigo e não esqueceu já? Que eu vi o carro? Não existe mais carro. Então, vamos lá. Não existe mais, mano. Ô, louco. É só, num dia ele existe, no outro dia não. Ele existe. Olha que coisa louca. Bom, mas isso é uma outra história. Eu não mas, enfim. Mas eu posso contar essa história também. O G90, ele mandou G90. Por dois bagulhos. Tá. Um, você tem que falar o carro que você comprou. Você tem que falar. Certo? O porrada, ou você fala ou eu falo. Porra, eu falo. É, e aí a gente vai contar a história da caminhada dele com o gordo aqui na Super. Caraca, finalmente valeu a pena a galera ficar assistindo esse podcast, hein, velho? Mano, cara, duas histórias assim. R$330 reais pra gente contar essa história, caraca, mano. Caraca, velho. Bom, caralho, beleza, então vamos lá. Vocês querem começar pela história do gordo, pra desmoralizar o gordo? Ou vamos pra desmoralizar o gordo e a gente conta o carro. Legal, acho bom, legal. Seguinte. Vamos lá. A gente chegou aqui na Auto Super, né? Eu cheguei, você não tava, né? Eu não tava. Você não tava. Eu cheguei e, mano, juro, literalmente, a gente chegou do almoço, a gente foi almoçar com o G90. Né? A gente foi almoçar, tal, eu, o Boi, o Gordo e o G90. Eu não tava. Você não tava. Tá. Não, a gente foi gravar... O que a gente ia gravar, Boi? O que a gente ia gravar? Ah, tá bom. Passa aqui pro Victor. Aqui, ó. Muito obrigado. Não vai rolar hoje o Old Man, porque tá fechado. Old Man estava velho. Qual que é meu aqui? É tudo igual? Qualquer um. Um é com queijo, outro a é gente com foi queijo. Na Full Power, né? A gente foi na Full Power gravar as peças do GTI do Fusca. Tá bom. A gente foi na Full Power, lá na NPL e tal. NPL lá. Tipo isso. Aí, enfim. Aí a gente almoçou, gravamos lá, voltamos aqui e tal, mano. Aí eu cheguei, pô, o almoço era bem servido e tal. Eu cheguei na real, assim, vou mandar real mesmo, sem mentira, assim, com vontade de cagar. Isso. Certo, não, okay. Não vou ficar enrolando. Né? Aí... Mas que prazer, né? Maluco eu ia comer, né? Desisti. Enfim, aí eu cheguei na maior emergência e fui pro banheiro. Aí, mano, tipo, né, aquele momento, você fica lá no celular, pá, e, mano, eu comecei a escutar o papo. É isso. Aí o gordo, mano, o G90, primeiro que eu nem sei como que ele tinha essa certeza, esse que é o meu maior medo. A história que eu sei é que ele viu uma foto antes do G90 que o G90 estava de sunga em algum momento no Instagram. Ah, é essa a história. E daí ele falou, mano, cara, isso é seu mesmo, tem um volume, isso é coisa do gordo, tá?
Palavras do Goro. Mano, então, o G90, peraí, eu vou tentar só exemplificar pra vocês. O G90, ele é mais ou menos dessa altura aí, assim. É, isso é um pouco mais. Mas é aquele bagulho, né? É o anão, né? Mano, o G90, mano, o bagulho representa. É. Enfim, é o que estão falando. É. Eu não vi porque, por sorte, Deus colocou na minha vida uma vontade de cagar. Uma necessidade. Né? Aí eu, pá. E eu tô escutando aí no banheiro. Vai, G90. Põe uma foto aí, mostra o bagulho que eu vou mostrar pros caras aqui, mostrar que você é pá. Esse é o, né? Gordo, mano. Esse o G90 é desse tamanho. Né? Tudo bem, morenão, pá, né? Você fica imaginando, deve ter um bagulho ali, avante, mas não grande coisa, né? Então, se você começa a falar desse assunto, o Vitor Hugo gosta muito. Mano, aí é o Kid não 90, é aí virou o Kid 90. O VHD é um cara que ia dar uma manjada, ia falar, caraca, mano. Certeza. Ó, é assim, ao vivaço, mano, queimação. Não, fala pra galera, ô Vitor Hugo. Não, eu faço brincadeira sobre esse assunto, não é que eu gosto de ver, mano. Tem... Mano, ele me tromba e agora toda hora essas coisas. Mano, ele aí... conhecia você, ele já tinha me contado a sua história. O G90... Caralho, mano. Sério? O G90 se cresceu, ele achou, porra, mano. É nós, nóis, né? É nóis, mano. O G90 sacou o nude dele, meteu na tela, o gordo tomou a mão do celular, tomou o celular da mão do G90 e começou na cara de todo mundo, eu escutando os caras, não, mano, não quero ver isso. E dele, olha o tamanho, mano. Olha o tamanho desse bagulho. Olha esse moleque, é um tripé, mano. Olha esse moleque. É, que... Essa é a famosa gozar com o pau dos outros. Mano, e o gordo mostrando pra todo mundo. Aí, eu já tinha terminado de cagar, mas eu fingi que eu tava cagando ainda, pra não ter que sair do banheiro e ter que ver a jeba do G90, mano. E ele mostrando pra todo mundo. Não, e só dava pra escutar. O boi falou que não viu, mas viu. Tá. O boi falou assim, eu não quero ver. O boi fazia assim, não. Nossa, quantos centímetros será que dá com essa régua? Mano, então, tipo assim, mano. E o gordo, juro, andando pelo celular, andando pela Auto Super com o celular na mão, eu escutava os passos e a galera correndo. Aqui, no santuário. Depois do almoço, mano. Depois do almoço. Graças a Deus, eu não tava aqui. E a história é essa, gente. Tá comentando aqui, ó, VHD. A gente descobriu. A gente descobriu que o G90 é dotado, né? É mesmo. Daquele tamanho. Eu vou falar, né, mano? Nessas horas, eu queria ter o tamanho do G90, mano. Graças a Deus eu não vi essa cena, mas eu sei que, cara, ficou um trauma na cabeça do Vitor. Porque hoje a gente tava gravando lista 10. Por favor, especifique que Vitor. É Vitor's. É, pode ser. Né? Daí, enfim. Não tem nada a ver com o gordo. Fala o gordo. O gordo. Eu nunca chamei de Vitor. Vai merda. Gordo. Mano. Ninguém nem sabe quem é Vitor, mano. É gordo. É o gordo. Ele tá traumatizado. Porque eu não sei. Não tinha nada a ver com o que a gente tava gravando hoje. Ele falou, mano, você não tá ligado o G90. Do nada pra mim. Ele não para de falar isso. Ele tá impressionado. Ele não para, mas beleza. Sério, o G90 ganhou um fã. É. Absurdo, mano. Sim, pô, exato. Se o gordo mudar de time, se é que já não mudou, mano, o G90 prepara, vai ganhar uma exato, peta aí. Por isso que eu falo, cara, namora em cedo. Ela escreveu no. Ela tinha que escrever no aumentativo, né? Meu brinquedão. Beleza, então é isso que eu falo, cara. Comece a namorar cedo e guarda o que é seu. Enfim, tá aí. Agora vamos falar do carro. Sim, é cara, essa a gente história. Vai entregar essa, sim, mano. Isso aí, não, pô, continua falando, mas... tem uma foto aí pra mandar. Mas ninguém gosta, guardou esse backup? É, só pra saber, assim, bota porra. Bota a foto do G90 aqui, essa foto dos caras. Não, coloca só a cabeça, assim, pra baixo. Começa aqui, mano. Começa aqui ali. Virar a TV com vertical aqui. O Vitor Hugo adora esse assunto, eu já falei, João. Eu prefiro mudar de assunto, velho. Vamos lá. Imagina, cara, eu sou casado, tenho duas filhas aí. Exatamente. Só atravesso só de final de semana. Não adianta, no trânsito. Mano, o Ronaldinho tá aí pra isso. Vamos lá, agora vamos falar do carro. Uhum. A gente não queria. Né? Eu já vou passar é sempre pra... essa história. A gente não queria. Mano, vamos mudar o discurso. A gente queria. Vamos ser sério, a gente queria. Oportunidade de fazer besteira. O problema é que a gente faz uma proposta merda e alguém aceita. Mano, velho, não, por que as pessoas aceitam tantas pedaladas, velho? É. Tipo, o que a gente faz no Lista 10, quando a gente faz no Lista 10, ninguém aceita. Mano, se é no tete a tete ali, se você tem o contato da pessoa, você fala, mano... Você aceita 15 de plau? Aceita. Fala, não. Então, enfim, não é e que 15 é um negócio que você começa a pensar que já dá pra pensar e pagar. Tipo, exato, cinco velho. Vezes. É um crediário. O carro crediário é pesado. Bahia. Enfim, velho, Auto Super hoje tem mais de um V8. Não, você tem que falar. Você vai ter que falar que carro que é. Tem um Camaro. É, você... Temos um Camaro, velho. Ô, louco! Olha só. Não é qualquer Camaro. Temos um Camaro 9 com Supercharger. Caraca, louco, véio. Hein? Kit da Dobro. Camaro 9 não é o Bumblebee, é antes. Não. É o Bumblebee. É o Bumblebee? Caralho, com o Supercharger. Não, não é 9, é 11. É 11. Ah, tá. É 11. Eu não entendi por que você falou 9, eu fiquei pensando aqui. Caralho, será que é aqueles antigos? Não, né? Eu tive um preto. É? Meu primeiro vídeo do canal. É? Era um Camaro Supercharger. O nosso é prata. Então, o nosso é prata com o kit da Dobro. Ô, agora vocês estão na live, não comentem nos vídeos, porque quem tá na live se deu bem de pegar esse spoiler, velho.
É isso. VHD em pirocóptero. VHD pirocóptero. Mano, a BMW 320 azul, pode mandar mais 330 aí, nós compramos. Não. Para, pô. Todos os spoilers, velho. Ah, 330. E eu nem posso falar isso, pode pegar mal com a montadora. Então, calma. Não, não pode pegar. A gente só vai contar o que aconteceu. O que eles vão fazer aí é o tá, seguinte. Beleza. Tá bom, ok. Né? Fechou. Vai. É, okay. O carro que era do Theo... Isso! Tá falando? Isso, isso aí. Que o Theo estava, exatamente. É. Ele estava lá jogado na garagem. Lá o dono mudou para... Manual automático. Automático. E o swap de manual, quando vem? Então, ah, a gente tem que conversar, velho. Porque o seguinte, a primeira coisa que eu quero fazer é botar um comando pra fazer o negócio. Valentinha, blá, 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 blá. Pera, já que eu não tive o mano, pala, agora... Mano, tenho... ele quer ir agora pro SEMA só pra trazer o comando do Camaro. Ele mano, só você fala vai trazer nisso colocado aonde o comando de V8? Mano, é um comando de 4 cilindros, velho. É que é simples, é um comando de 4 cilindros, é 4 cada dois? Não, um só. É um só? Ah, é no meio? É, um só no meio do bloco. Nossa, é verdade, é varão, né, velho? É varetinha. Então, assim, de boa, eu vou trazer. Não sei, eu quero meu sonho entrar na Summit. Tem um lugar onde você pode trazer. Lá nos Estados Unidos? É só você ir lá no Walmart, lá no Paris, você compra tudo do V8. Você tá indo nos Estados Unidos? Você tá precisando trazer as peças. Então, não, velho. E eu não falei. Eu ainda trouxe peça pro Johnny, pro RS3 do Johnny da Armada. Nossa. Eu trouxe pra ele também as peças, velho. Puta merda. Teremos um V8 de 600 de roda. É isso que eu posso falar, velho. Tá, hoje em dia, mais ou menos, quanto de roda tá? Ah, deve, sei lá, não faço ideia. Ah, hoje deve ter uns 400. Pode ser alguma coisinha. Alguma coisinha. Alguma original porque tem 300 esse carro de roda, passa né? 300 de roda. É, isso aí. Né? Passa 300 de roda. É. Mas ele tá com o kit Dobrock montadinho, lindão. É. Então eu só vou trocar as polias, fazer escape e bico. O escape e é o que? Original ali? É original. Por enquanto é original. Eu tinha um escape bor lá. Fazia muito barulho. Muito barulho. É, a gente quer tiro, porrada e bomba. É. Se não for o que eu queria mesmo trocar era a roda, porque a roda desse carro já cansou. Eu queria trazer a dos L1, que é mais bonito. Tá aqui o carro? Não. Não, está lá, tá na casa dos meus pais. O carro tá na grande. Faz nada, velho. Atrás e já era. Deixa aquela roda que tá lá, mano. Não, a gente, vamos ver. Se eu conseguir um esquema com um importador bom, a gente traz as rodinhas da roda. Ô, louco. É. Um importador bom, a GP Parts esquece, é uma bosta, né? Não. Você acabou com a GP Parts. Só pra te avisar, eu vou comprar aquelas rodas que você ia colocar no Subaru, tá? Compra. Vou comprar. Ô, você não sabe, eu fui lá. Ia lá hoje, mano. O Guto falou hoje, pode acelerar ele lá. Mano, é sério, eu vou colocar no Civic aquela roda. Não, fica quieto. Tá lá 9,5, é o que eu preciso. Não, precisa. Seu carro já não anda 1,5, velho. Manda um carrasco. Mas é só pra ir no São Gotthard de final de domingo. Você não sabe. Ele falou assim, ó, manda a foto da roda do GTI. Eu mandei ele. Ô, mano. Eu tô pensando nessa Subaru. Vai pra puta que te pariu, irmão. A roda tá lá, é só ir lá buscar. É, só que isso, sabe que é, ele fica? Ele fica do tipo assim, ai, eu não sei. E ele fez a mesma condição que ele fez pra sei, você. Eu pensei nessa hoje. É que ai, assim, agora eu tô pensando nessa. É que o Guto, a gente tem um grupo só de quem joga GT7. E como geralmente o Guto sempre tem os tempos piores que os meus, aí ele foi obrigado a fazer a mesma coisa que você, entendeu? Velho, é que eu tenho dó de gastar. Véio. A roda que eu quero pro STI custa 30 pau, velho. É que eu preciso colocar curtida na minha casa. Mas... Hã? É da hora? Muito louco. Eu jogo todo dia. Eu queria agradecer o Gordinho, cara. Pra quem não viu o nosso simulador novo, fala aí. Ô, oh, legal. É coque muito legal, pobre. Velho. Coque é... pobre? É, um coque não tem, né? É no coque. É no coque, chama. É o Nuco, então. É o Nuco, então. Ele falou que tá esperando chegar os bagulhos, não tem no Brasil. No coque. Não tem no Brasil, velho? Pra quem sabe inglês, toma cuidado com essa sentença aí, cara. No coque é o Nuco em brasileiro. Mas beleza, é isso, velho. Então, bom, teremos um Camarão V8 cabuloso. Caralho, que louco, hein? Mas esse você acha que vai dar pra eu andar ou não? Porque o Lucas promete andar em todos os carros, todos. E não andei sabe nenhum. Quantos eu andei até hoje? Nenhum. Eu não andei no Mac 1, eu não andei nada do que ele andou. Você andou no Camaro? Não, eu não andei nada. Ah, nada. Ele rodou pra dar um rolê de Camaro. Não, então. É que você não viu o Lucas, o tipo, a gente gravou um vídeo do Evo, então, e que horas que eu dirijo no vídeo? Eu falei, não, você não dirige. Ele, não, mas que horas eu dirijo? Eu falei, você não dirige. Você falou, você tá falando sério? Eu falei, então, quantas vezes eu dirigi o Subaru que tá há meses rodando? Nenhuma, velho. Não, pode dirigir, velho. Ele, mano, é o MC40, o bagulho é um míssil, anda pra caralho. Eu tô esperando até agora, né? Não devia ter andado com ela de novo, velho. Acabou, vai acabar falar, com a diferença. A M140 é muito da hora. O motor B58 é muito sensacional. É uma balsa o bagulho. É o melhor custo-benefício, na minha opinião, hoje. O câmbio é bom, velho. Ó, hoje, câmbio, tudo hoje é o que eu vejo, né, de custo-benefício dos canhão andando nas arrancadas é os DASA, né? Os RS3, TRS e tudo. Os B58 tá vindo daquele jeito. Ô, os caras estão tirando 800 cavalos de roda com o meu estoque. É, velho, bizarro. Você é louco? Bizarro. Mano, bizarro, velho. Bizarro. Muito bizarro. É um motor assim, absurdo. Ô, o cara, o Fábio Campos, ele anunciou uma M340, sabe? A 340M. Sim. 340, sim. Que é 4x4. Que é 4x4, velho. Sim. É um B58 4x4. Uhum. Por 330 e tantos. Nossa. Mano, mas 20 é um carro... mil km, mas gasta 280, 300 pau pra montar míssil. É que você acha que é da 340? Ah, a 340 ela não tem um apelo... O cara dobra o valor do carro quase. Não, é isso. Ela é, não tem um apelo visual não tão tem, bom. Não tem. Ela é a mesma coisa, então geralmente quem compra BMW, o cara compra só por causa do status de ser BMW, então sim. Pra ele pouco importa. Então eu acho que é um carro que...
Só quem vai querer, porque o carro quer um carro 4x4, que é o B58, que é uma parcela pequena de gente. Então acho que esse preço deve vir mais pra baixo. É, por isso que eu quero M2, porque eu quero. Se eu tivesse grana hoje, eu teria um M2, que é justamente pra chocar mesmo. Pros caras falarem, ah, fala mal, vem aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Olha que zoado, olha o que fez para choque. Tipo esse aqui, ó. M2 nova? Ferrado. Cara, a M2, ferrado, a M2 falar, nova preta eu teria. Cara, é maravilhosa, velho. Cabuloso. Para, velho. Para. Mas eu não sei o que esses caras da BMW faz, porque todos os carros eles dão, por exemplo, M3. Nossa, que horrível essa frente. Eu nunca achei feio. Hoje você já olha com mas certo a gente acaba carinho. Acostumando com a feiura, gente. Não, mano, não. Agora, para, tipo, a M2 nova, você olhava e assim, um carro montado de Lego, todo quadrado, aquela semblante triste na traseira, mas agora eu já tô começando a gostar dela. Ah, eu vou te falar, é o que eu falo pra todo mundo. Eu acho o motor absurdo. É que é o S50. Cabuloso. Absurdo. Você acha feia pra caralho. O interior é lindo, maravilhoso. Porém, esteticamente, a de fora, não acho bonito. Você teria uma manual ou uma automática? Ah, manual. Eu teria uma automática, velho. Porque não. A manual, todo mundo... A automática é muito mais rápido, não tem é que falar. É muito mais rápido, velho. É uma em cima da outra. A tocada do manual... Eu gosto de com a manual. Eu acho que eu sei se eu esqueci. Eu também gosto. Acho que o manual ele fica mais previsível, acho. Porque o manual é muito longo. São muito longas as marchas, velho. Pode ser. O cara bota a segunda, ele tá 140, velho. Nossa. Discord Zetec agora? É, mano, então é isso, tá ligado? Se fosse um câmbio um pouco mais curtinho, eu falo beleza. Pela tocada, entendeu? Não, eu também, ponto, lógico. Mas agora, tipo, o carro é melhor, automático? Óbvio que o carro é melhor. Uhum. Hoje em dia a tecnologia tá aí, né, gente? O negócio é... Não, o câmbio hoje é absurdo. Que nem fiz agora na Turbo S lá, o Alex fez o remap de câmbio. O negócio troca marcha é um absurdo trocando marcha. É mais rápido que o original? Consegue? Muito mais. É mesmo? Muito mais. Eu falei que tava lento o câmbio. Eu nunca andei na Turbo S. Mano, é absurdo. Quer começar a responder uns superchats aí? Vamos responder alguns aqui, que já tem alguns aqui para responder. A gente já... Vamos ver aqui. E aí, não vai socar um biturbo na Lambo, mano? É o meu, apitando lá. Oh, o biturbo, mano, não vou colocar porque não vale a pena. Underground Racing, velho, animal, não velho. Vale a pena porque é um câmbio muito ruim. Dessa é o R-Tronic. É o iMotion, velho, é um estilo. Então, assim... É bem demorado. É um câmbio muito ruim e não é que não aguenta. Ele aguenta 80 cavalos de roda, aquele câmbio. Porém, a troca é muito, né, horrível. E é um motor já antigo, carro antigo, eu já tô 4 anos com o carro já. Eu já tô querendo trocar de carro, entendeu? Então eu não... Lá fora também uma empresa que faz esses kits pra manual pra quase todas as Ferraris e agora eles estão começando a desenvolver pra outras marcas. É, porque aquilo ali é um aí motor. É legal. Exatamente. Aquilo ali é um câmbio manual, né? Exatamente. Só que com um robozinho lá que se deixa automatizado. Tira, né? Coloca os acionadores, alavanca e grelha. Pedal. Animal, mano. Animal. Aí eu teria, se fosse... E outra, ela é Spider também. Se ela fosse a fechada, até, sei lá, dá os 5 minutos na minha cabeça, mando fazer o swap de manual e biturbo. Só que... Carro Spider, tudo é mano, pra dar rolezinho mesmo, sabe? Não é pra acelerar. Vamos montar outras lasanhas e deixar essa aí quietinha, que daqui a pouco ela vende essa e compra alguma outra coisa. Não é pra acelerar, anda devagar. De boa, Bom, vamos ler um superchat aqui. O João Pedro, membro por 2 meses, falou: fala, galera, beleza? Quando sai o sorteio da M140? Sem data ainda. Assim que bater custo, pelo menos, velho. Gabriel Silva, membro por 36 meses, falou: só dou like se o ranking for os finais de semana. Corte tapaia, até mesmo compilado dos vídeos da semana seria interessante. Mano, é isso aí, velho. Sinto muito, mano. Mas poderia sair de final de semana? Poderia sair de final de semana? Não, não pode, irmão. Eu não tenho tempo pra gravar um vídeo que é uma super produção pra soltar e, pô, continuar fazendo 5 vídeos, mas uma super produção não rola. O Michel mandou aqui, ó. Esse monte de gente que fala mal nunca conseguiu nada na vida. Inveja alheia, pois não conseguiu ter o que o próximo tem e não faz nada para chegar lá. De quando a gente tá falando da época do centro, sim, sinal. E é real mesmo. Concordo. O Everton Queiroz falou aqui, ó. Quando vai rolar Subaru versus C63, pau no Subaru, Lucas na MG, tamo junto. Nós. A gente vai colocar isso em pauta aqui agora, certo? O quê? A galera tá pedindo pra ver. Não, é o Subaru versus a C63. Eu acho que toma. Turbina. Não, eu acho que toma. Principalmente por ser 4x4 estrada. Ele vai dar uma largada um pouco na frente mas depois fudeu. A C63 é pesada, né? Ela vem. Não, mas tem só eu não sei quantos metros, mas... Ela vem. Mas eu já tenho a turbina e já tenho intercooler. Falta o coletor, velho. Pro Subaru. Mas não adianta, velho. Mano, é 420 de roda no Subaru e rezar. Não, 420 aí é surra na C63. Aí é surra. Beleza. O Michel mandou aqui, ó. A Auto Super precisa montar seu carro de arrancada. Ninguém faz conteúdo disso do seu próprio carro. Um carro de 7,5 segundos é 50k monta. E é top demais. Abraço a todos. Já tentaram ter o S3, né? Não deu certo.
Não, era de arrancada, não? Não era de arrancada. A gente nunca montou um carro pra arrancada. A gente montou um carro específico. É, mas assim... Pra fazer pra dar rolê na rua. É, tipo, pra tudo, né? É que é um conteúdo muito limitado pra gente montar um carro pra arrancada. Cara, só dá pra levar na arrancada. Não dá pra fazer mais nada com o carro, né? Porque, tipo assim, vai levar ele o quê? É, tem que ser de guincho, assim, pra baixo. É, tudo mais, é. Então, assim, não sei se vale a pena também, pra gente, né? Talvez um dia a gente monte, mas hoje, assim, de verdade, eu não tenho vontade. Acho que você também não, né? Não. Né? Eu acho legal, mas eu não... É. Não, não tem nada que você não ache legal. Mas é legal, velho. Tudo que é carro tipo, legal, você fala assim, ó, mano, escolhe esse carro preto e esse verde limão aqui da Kawasaki. Ele, pô, os dois são legais, né? Aí a gente fala assim, mano, fudeu, já era. Mano. E vira um debate, ele não vai escolher nenhum, vai sair a pé. O Juan César. Boa noite, Vi e VHD. Com a cabeça que tem hoje, qual seria a estratégia para prosperar e ter sucesso tendo 20 anos? 20 anos. 20 anos de idade. Fala você, cara, depois hein? Falo eu. Se permitir errar. Se permitir. Pra mim é basicamente se permitir errar, velho. É o que eu falava, tipo, mano, há um tempo atrás. Ninguém te perguntou. Eu sei. Desculpa, eu boa noite, Vi. É o que falar, velho. É, o momento de errar é agora, né? Com 20 anos de idade, 18 até os 20, você, tipo, você tem que errar mesmo. É. Primeiro que você vai aprender, né? E, tipo, você nunca vai perder. Sempre você vai estar aprendendo alguma coisa, perfeito, entendeu? Então, eu acho que você tem que não desistir. Eu acho que isso é muito clichê. Todo mundo fala. Mas é real, velho. É tão clichê que todo mundo fala o tempo todo que é verdade. É o que eu acho que, assim, não desista dos seus sonhos, vai atrás, entendeu? E é o momento de errar. Tentou uma coisa, não deu certo, vai pra outra. Não deu certo, vai pra outra. Porque você tá novo, entendeu? É, a gente não nasce sabendo. Então a gente vai até uma hora se achar, entendeu? Eu acho que... Todo mundo acha. E é persistir, nunca tirar nada de ninguém, fazer sempre o certo. Que é uma coisa que eu aprendi desde criança, que é assim... Faz o certo para vir o certo. Se você fizer errado, vai vir 3 vezes errado. Então, é a lei divina. Eu acredito muito em Deus. Então, eu acho que a lei divina, ela tá aí, né? Então, se hoje tá acontecendo alguma coisa na sua vida, né? Ou alguém tá passando por cima de você, amanhã essa pessoa vai ser cobrada e você vai cada vez mais, se você não tirar nada de ninguém, você vai cada vez prosperar mais. Eu acho que é isso aí. 20 anos de idade, tá na hora de ir atrás do que quer, persistir. Não conseguiu dessa maneira, vai para outra, mas assim... É não desistir e errar mesmo. Que as coisas aprende. Ninguém, todo mundo está sempre aprendendo. Em constante evolução. É igual nós aqui. Todos os dias a gente está aprendendo. Entendeu? Sim. Acho que essa é a minha dica. Errar aqui nós somos bons. Eu vou tentar fazer em 3 partes. Primeira, estuda o máximo que der. Hoje em dia você tem muito conteúdo na internet de graça. Leia o máximo que você puder. Porque a leitura... Leitura é muito bom. Ela realmente, tipo... Cara, te deixa mais inteligente. Deixa mais inteligente e você... aprende novos vocabulários, você entende a gente tem a história do mundo inteiro escrita em livro. Então você consegue aprender muito com o que as outras pessoas fizeram. Que é o manual da vida, né? A Bíblia. A segunda parte era faça networking. Porque eu atribuo muito do que eu consegui hoje, não é nem porque eu sou o cara fodido, mas sim pelas pessoas que eu conheci durante a minha vida. Se foi Deus que colocou elas ou não, não sei. Sei que as pessoas que estiveram ao meu lado me ajudaram muito. E a terceira, você não esquecer de uma coisa muito importante que as pessoas negligenciam muito, que é a parte espiritual, velho. Cuida da sua parte espiritual, não esquece que ele tá lá em cima vendo tudo que você faz. E se não tá dando certo hoje, é o que ele falou. Vai dar certo amanhã, entendeu? Então, não esqueça dessa parte. É focar em energias positivas, sabe? Porque o mundo tá cheio de... Eu tava conversando isso com meus amigos um tempo atrás, né? O mundo tá cheio de invejoso, o mundo tá cheio de energia negativa, sabe? E se você... Eu não quero entrar nessa bolha, eu quero entrar na bolha, tipo... Eu tava. Mas você só entra se quer, entendeu? Também, porque tipo exato, assim... Exato, você não pode deixar abalar, entendeu? É o que eu falo, às vezes na internet, 90% tá esperando você dar uma escorregada pra falar mal de você, 90% é invejoso, entendeu? E tem 10% que é de admiração, que te admira realmente, e inspiração, fala, meu, realmente, olha, se ele conseguiu, eu também consigo, entendeu? Só que hoje muita gente, que eu volto a falar, muita gente é mais fácil falar mal e não ir atrás do que admirar uma pessoa e falar, meu, é assim, você tem que perguntar, fazer perguntas, né? Que lugares que ele frequenta que eu não frequentei, entendeu? Quem é as pessoas que ele se conectou que eu não me conectei, exato, network, entendeu? Como é que ele conseguiu? Então, assim, se questione em vez de falando mal, entendeu? Então, eu vejo dessa maneira, entendeu? De você... Que lugar que ele foi num restaurante que ele comeu que eu não comi, né? Então, conectar em ambientes diferentes pra poder gerar resultados diferentes. É o que eu falo pra muita gente. Faça coisas diferentes pra vir resultado diferente. Se você continuar fazendo as mesmas coisas que você faz hoje, você vai ter os mesmos resultados de hoje, entendeu? Você quer um resultado diferente na sua vida? Então, faça as coisas diferentes, entendeu? O primeiro ponto que eu acho que quando a pessoa tá... numa situação que ela tá querendo se conectar e ela não tem as conexões ainda, tem gente que se fecha. Sim.
Então ela quer ter a conexão, mas ela se fechou, ela não sai de casa, ela não vai lugar. Exato, mas isso... Meu, eu vou falar, tem cara, não vou falar nome, nada de ninguém, sim, mas só, eu tenho cara que eu conheço que, mano, ele, por exemplo, ele não tem dinheiro pra ir num evento em Interlagos, mano. Uhum. Mas ele sabe comentar no evento, mano. Então. Ele não sabe se vai dar certo todas as vezes, sim, mas ele chega lá e tá lá dentro, ele se conecta com as pessoas. Uhum. Aí tem cara que, pô, eu posso falar até de mim, tinha vários lugares que eu não podia ir, mano. Mas o que acontecia? Eu conhecia um que conhecia o outro, que conhecia o outro, e daí eu colava na ideia com o cara, uhum, não sei o quê, e quando eu vi, eu tava lá naquele rolê, né? Exatamente. A gente sabe disso muito de carro, né? A gente conseguiu fazer boas conexões aí num certo, né, momento da vida. Eu até falo, né? Network carro, vale mais que dinheiro. Ele tinha o C3, mano. Era o único carro que a gente tinha, era o C3. É, que era da sua mãe. Mas era o único carro que a gente tinha rodando. Uhum. Então, do tipo assim, mano, quem quer faz acontecer. Quem quer faz acontecer. Essa de frequentar nos lugares também é... Ambiência, velho. Essa parte do estudo ajuda muito. Porque é aquele negócio, né? Você tá numa roda, você tem mais de 30 anos, você tá numa roda em que as pessoas não falam de economia, de dinheiro, não sei o quê, mano, você tá na roda errada. Porque, assim, é o que vai fazer te jogar pra... Se você não tiver interesse nenhum de seguir o jogo, continuar evoluindo, não tem problema, tá tudo certo. Continuar naquele lugar. Agora, se você quer, meu... Você é a média das pessoas que você tá. Não vai ter jeito. A média das pessoas é... Mano, é muito importante isso, né? De novo, parece bobeira e tudo mais. É legal falar de carro o tempo inteiro? É legal pra caralho. É. Mas cara, sabe quando caiu minha ficha de que eu queria ser rico? Por causa dos carros. É, exato. Porque você fala assim, nossa, eu sou louco pra ter uma... Acho que todos nós aqui, né? Nossa, sou louco pra ter uma Ferrari 355. Uhum. Beleza, mano. Se você não tiver muito dinheiro, você não vai ter. Então, assim, foi a primeira centelha que deu, entendeu? Sim. A questão da ambiência é muito legal, porque hoje muita gente tá nas baladas aí, então, tipo assim, usa droga, bebe, tá na média das cinco pessoas lá, né? Que cinco pessoas em volta, você vai ser o sexto, né? E é então, da hora, tipo, não é da hora ficar doidão? É, os caras ficam, beleza, mas assim, só que se você tá num ambiente desse, você vai ser o sexto. Uhum. Agora, se você tá num ambiente onde as pessoas conversam de prosperar, as pessoas conversam de evoluir, abrir uma empresa, fazer algo diferente, fazer um network, ganhar dinheiro de alguma forma, né? Obviamente, do modo certo. Então, quando você está nessa ambiência, você vai ser a sexta pessoa também. Sim. E fica com essa mentalidade de querer prosperar realmente, de querer ganhar dinheiro. E a oportunidade vem. Né? A oportunidade vem. Hoje acontece, né? Hoje, por conta dessas pessoas que eu fui me cercando, por exemplo, hoje eu sou sócio de um clube aí, ó, que você só entra sob convite. Então, e são pessoas bem relacionadas. É para um incentivar o outro, para fazer competição de quem tem mais ou menos. Uhum. Não é por isso. Não é por isso. Mas são pessoas que elas têm ali um nível e elas querem estar sempre evoluindo. Uhum. Então, do tipo assim, se eu não tivesse perto dessas pessoas e não tivesse, sim, buscando essa evolução, eu não poderia estar lá. E isso daí vai sempre te levar para os novos patamares. Uhum. Às vezes, você vai subir um degrau de uma vez, de repente você vai subir dois, três, tem quatro. Tem pessoas que você conhece que depende. Não te acompanha, né? Mas daí ela vai falar mal de você, porque ela exatamente não tá afim de fazer. Isso aqui é até legal de falar. Esse cara que me conhece mais de 10 anos. Antes de internet, antes de tudo. Eu já fui aquele molecão de posto. Já fui aquele cara que tava o dia inteiro no posto. Todo mundo já foi moleque, cara. Exato. Então, eu falo a palavra moleque. O que acontece? O que acontece? A gente vai, graças a Deus, eu fui evoluindo na minha vida, né? Hoje até sou pai de família, sou pai, não sei o quê, tô mais de boa, não sou de balada, nem nada. Só que a gente vai subindo degraus, vai evoluindo. É muito engraçado, não vou citar nomes aqui também, mas tem muitas pessoas que vivem a mesma vida de 10 anos atrás, exato, e vê você prosperando e fala, nossa, né? Tipo, os caras começam a, como posso dizer, julgar ou falar alguma coisa, mas eles não verem que a gente tá evoluindo e a pessoa tá ficando pra trás, tá continuando aquela mesma coisa, sim, entendeu? Sim. É aquela pessoa que não fez coisas diferentes pra ter resultados diferentes, entendeu? Aí você vai subindo. Mano, a gente... 10 anos atrás, quanta gente... Eu não sei, que, né? tem muita gente que acha que vai viver 200 anos, né? Porque o cara, tipo assim, tá estacionado há 40 anos, faz nada, você fala, mano, irmão, você sabe que você vai ficar velho, né? Nem precisa. Você sabe que em algum momento você vai precisar ter É que não acontece muita coisas. Coisa aqui, né? Nem vai longe, velho. Pega o vídeo lá de 7 anos atrás, Auto Super, depois na sua ideia. Stalin Eduardo mandou aqui, ó. Minha alma lasanheira foi lavada com o vídeo da Passat despachando a BMW. Tá faltando um drag no canal, viu? Vão despachar os carros sem ter parâmetros? Aí eu tenho um negócio que eu posso falar, mano. Eu foda-se o drag. Porque, na real, fala um parâmetro pra mim que seja número. Mano, 90% das pessoas não tem um parâmetro do carro que seja número. O parâmetro é sempre outro carro. A real é essa. Tipo, quem é muito entendido vai falar, porra, um carro bom faz 100, 200. Mas o drag tipo, ajuda. O drag é pra... Não, não ajuda. Ele é pra dar o resultado. A gente tinha um drag, o gordo perdeu. Não, foi você. O gordo perdeu. Você. Aí, enfim. Aí o que acontece? O drag, ele dá um número exato. Ele não ajuda, ele vai dar um número exato. Agora, fala pra mim. Número. O que é número pra você? A maioria das pessoas que assiste a gente não tem esse número na cabeça. Sim, sim. Eu vou dar um exemplo. Os caras...
eles não têm número, e quando eles têm o número, eles têm o número em real. Quando acharam que eu comprei a C63, que falaram, nossa, eu levei ela no PV de arrancada. Uhum. Arrebentou, mano. Vai dar pau em todo mundo na arrancada. V8ão 6.3, caralho. Não, é bem assim, né? Irmão, ela faz 9 cravado full time. Não importa o que você fizer, com mapa. No 200 metros. É, faz 8.7 e daí mais reação, vai dando 9 ali, certo? É isso, acabou. Aí o que acontece? Se eu tivesse um drag, o que ia mudar? Nada, velho. Então assim, o parâmetro geralmente é igual. Por exemplo, a Passat andou muito. Mas por que, que ele falou que ela andou muito? Porque andou mais que a M140. Exatamente. Esse era o número que o cara tinha na cabeça. Então, caralho, andou mais que a M140? Mano, a Passat... A 140 tava com o quê? Tem estágio 2 tudo, que dá na 460 de roda. 460 de roda. Tem a bomba, tem aquele reforço de bomba de alta do Supra? Tem. Então é isso aí, 420 de roda. Não, 464. 86 de torque. É, 82. E a Passat... Não sei por que você falou isso. Mano, e a Passat veio... lambendo, velho. Mano, nossa, é muito... Ah, tem uma foto lá no Insta que dá pra ver as duas. A gente tava acelerando. A marca dos pneus da Passat no chão. Cabulosa. Cabulosa. Mas eu só tenho uma coisa pra falar em relação ao drag. Eu entendo o que ele tá falando e eu acho que ele tá fazendo o seguinte. Hoje a gente não tem parâmetro. Se eu botasse o drag só neste vídeo, talvez não tivesse parâmetro. Exato. Mas se a gente começasse a adotar drag em vários vídeos, começasse a ter um backup ali parâmetro. Sim, só que a gente tá fazendo isso, cara, de segunda e terceira marcha numa rodovia. Tá, pra você ter um parâmetro de verdade, mesmo teria que ter muito mais espaço, botar a quarta. E outra, eu não, se eu colocar se eu pegar os dados do drag, eu não posso colocar na net. Exato. Porque ali eu fui só... mano, a Anchieta, ela é onde a gente vai, ela é permitida só até 110 km por hora na pista. E a gente vai até 110. E a gente vai até 110. 112, às vezes, máximo. Certo, se você viu qualquer coisa diferente, foi acelerada eletronicamente. Então, mas só falando do drag agora... É um público bem seleto que fala de drag. Exato. E aí tem um outro bagulho também. O drag aqui em São Paulo, a 30 graus é uma coisa. O drag aqui em São Paulo, se tiver 13 graus, é outra. E se você tiver lá em Santa Catarina... Com o mesmo carro, é outra coisa. O que é o drag, galera? Drag é um aparelhinho que é por GPS. Onde mede que ele vai medir o 0 a 100, 100 a 200. É do tamanho 200, do instrumento do G90. Exatamente. A versão mais nova é do igual do Felipe. A versão mais nova é igual do Felipe. É um negocinho um pouco maior o drag. O drag mede 200 metros, 400 metros. Ele faz as medições todas por GPS extremamente precisas. Extremamente. Ele meio que quebrou o outro lá que tinha o... Que a gente comprou. V-Box. A gente teve um V-Box que nunca funcionou. A gente nunca usou. Mó trampo para usar o V-Box. Exatamente, mas por isso que o... Tinha que sincronizar com o drag. O clima, né, que você tinha que colocar no carro. O drag foi bom por causa disso. Primeiro, ele era fácil de colocar. E segundo, que ele tinha a rede social lá e todo mundo marcava os tempos com nome. Aí a gente emprestou um drag para um dos caras que é dono da Auto Super e não sou eu. Aí ele pegou e largou num carro que a gente não sabe qual é. Até hoje deve estar rodando por aí, né? Sem bateria. Mas rapidinho, só falando esse negócio do... Ah, não. Tá no telefone? Não dá, cara. Mas só falando do drag rapidinho, que não tem parâmetro e começa a fazer vários vídeos, realmente. Lá. Porque tá ligado, é igual você colocar milhas por hora num carro. Ninguém vai entender. Tipo, 150 milhas é o quê, entendeu? Ninguém tem parâmetro. É igual quando os caras medem. Os caras acham que 100, 200 é a mesma coisa que 60, 120 exato, milhas. Não e não é. Tem nada a ver. 130 milhas é, 130 milhas é bem mais velocidade. É diferente, exato. O John mandou aqui, ó. Que podcast da hora, senhores. Já que estão falando de 4x4, acham mais jogo um A4 B9 4 ou um Passatão? Ambos para subir Stage 3 de IS-28 roletada, abraço. Puta, mano, de verdade, eu... O Passat é 4? Não, o Passat é dianteiro. É dianteiro. O Passat é dianteiro e o A4... E a A4 tem. A4, só que o A4... Tem o A4 com a mesma mecânica, o mesmo câmbio da sua Q5. Mas eu acho que o motor é diferente. Acho que o motor não tem os bicos, a segunda bancada de bicos, e ele tem algumas restrições. Irmão, não viaja, vai gastar uma grana numa S28. Mano, compra uma Biagio 300, enfia no Passat e vai ser feliz. Não, mas acho que ele tá falando do Passat do geração 3 já. Eu acho que ele tá falando, porque se ele falou S28, já é o Passat do último. Do E88, né? Do B8. Já é a... B8 ou B9. Eu não faço é o último. Mas eu vou falar esse Passat, se for o que eu tô na minha cabeça, porque entre a 4 e ele aí é mais ou menos isso aí. O Passat eu achei uma puta proposta. Ele tem amortecedor... Eletrônico? Eletrônico. Mentira. O entre-eixo dele é gigante. Ele não é tão rápido quanto um GTI. Mas, mano, puta produto bom. E o bom desses motores de geração 3... Mano, tem milhões de opções pra você colocar. Tem turbina gringa, tem turbina nacional, tem tudo. Tem peça, tem grupos de WhatsApp só vendendo essas merda. Eu acho que, se eu não me engano, o A4 é motor longitudinal. Por isso que eu tô falando que o motor é diferente. Tá.
Ah, tá. Longitudinal, mas tudo é bem. É um Gen 3, tudo mas bem. Ele é diferente. Tudo bem, mas dá pra pôr biagio lá. Dá, que a gente pôs na Q5. Sim, dá. A gente pôs na Q5. Mas assim, IS20, é barato, né? IS28 eu ia de Garrett aqui, pelo valor, custo-benefício aqui, enfim, mas sei lá. Cada um. É, Júlio Lagasse mandou aqui, ó. Vem Supercharger na C63 para brincar com o Camaro? É, não, mano. Precisa de 100 mil reais hoje ou mais para meter um Supercharger na C63. Seria legal, hein? Animal, seria legal. É, mas não dá. Mas endemoniado. O Cadu Lungarese mandou aqui, ó. Faz o ranking da Copa Manco também. Copa Manco vai dominar o mundo. A gente queria, mas o duro é ficar tirando os carros quebrados em cima de dinamômetro. Por último... Ah, não, esse aqui já foi. Então já era. Zeramos aqui o Superchat. Zerou? Oh, mostra a sua camiseta aí, por favor, para a câmera ali. Aqui? Isso é um teste ainda, tá? Teste. Não, calma. Vamos vender melhor isso. Não. Isso é pra poucos, é uma edição limitadíssima. Só o Felipe tá usando por enquanto. Sim. E tem mais duas. É, isso. Quem der um super. Tem. Quem der superchat de 500 reais aí vai ganhar uma dessas daí. É, se o cara mandar. Cara, a gente vai ter finalmente. Eu faço uma. Eu posso falar. Prazer, prazer. Vitor Hugo Marçal. Manda bem. A gente finalmente vai ter uma linha de vestuários da Auto Super que a gente vai botar a mão no fogo. Pronto, é isso. É, a mão no fogo não, é o dinheiro no bolso, então, mano. Que um maluco veio aqui hoje, pelo amor de Deus. Sobrar uma mão aí, você é melhor. Dinheiro no bolso dele, por enquanto. Não, né? No nosso agora. É, então, não, a gente vai tirar do nosso bolso, então. Não botar no nosso bolso. Exato. Mas enfim, brincadeiras à parte, a gente vai ter um vestuário agora de qualidade, velho. Bem de qualidade, tá ligado? A gente tá vendo os negócios. Não vai ser R$50, velho. Não vai ser Boxcar Club a camiseta. É, longe existe, disso. Não existe um negócio bom R$50. Não existe, agora. Velho. Então não existe, mano. Não existe. A gente vai fazer um negócio bom que você vai poder usar com orgulho, com prazer. Da hora. Então a gente tá vendo ainda, tá? Bom. Aí vem a foto do G90 vem junto quando a camiseta. Exatamente. Vem estampada. A gente vai ter uma camiseta do G90. O Vitor Hugo hoje vai dormir pensando nesse do G90. Eu não sei nem quem Eu falo pro gordo de passar foto. Eu falo pro gordo de passar foto. Não, o gordo deve estar dormindo. Deixa ele dormir. Ele vai querer. O Vitor Hugo vai querer. O gordo tá contigo, tipo você, velho. Como assim, velho? Tá tipo você, velho. Mas você é mal de Vitor, então. Então é, pois é, velho. É verdade. O gordo não tem uma semelhança com ele? Ah, tem. É o que a gente tava falando no começo. É verdade. Eu não vou falar nada agora. Primeiro que eu não comi 18 lanches igual ele aqui. Já não tem semelhança nenhuma. Você meteu 3 ali em cima. O que eu vi. Você meteu 3 lanchinhos. Não, foram 2. 3. Não, 3. Tem 3? Quer mais um? Deixa eu meter o quarto aqui. Vai, gordo, é nóis. Não dá nada. Esse aqui eu vou guardar pra um café da manhã. Estamos treinando pra isso. Falando nisso, temos um campeão nessa sala aqui, tá? Ah, é? Temos um campeão, um cara que vai levar 3 mil reais mais um aumento do salário de 6 mil reais ao ano. No ano. Não, é verdade. Temos é um verdade. Campeão nessa sala, velho. Tô muito orgulhoso desse menino, velho. O Boi tá dizendo que ele vai ganhar, não. Mano. O Boi já admitiu. Mas hoje ele cometeu um deslize. Qual? O Rob não, ele cometeu um deslize. O Boi comeu um lanche, o Rob não. Você comeu um lanchinho desse aqui? Comeu. Olha a cara dele, vai dar tá, é de boa, cara. É tranquilo, tem só 6 quilos de maionese em cada um. Não, ele... Eu li na informação nutricional aqui que tinha só 480 quilocalorias um lanche. Tava de boa. Eu preciso comer, sou magro. Rob, eu tô apostando em você, velho. A gente podia fazer umas apostas aqui, né? É verdade. Mano, mas o foda é que o Rob, do jeito que tá, quem vai apostar em outra contra pessoa? Nele, é. O Rob tá demais, mano, velho. Tem que ser, tipo, apostar no azarão. É, dono de Peugeot, né, velho? Tem alguma coisa quebrada lá. Ou ele quer mano, coisa, é, não, ele, lá, é, ele deve estar tá precisando muito do dinheiro. É, ele tá, mano. Ele tá alguma coisa quebrada. Deve só pode ser, porque, mano, pro cara tá motivado desse jeito, nesse nível, né? Ó, o John mandou aqui, ó. É o Passat Highline B8 2018. Já é Gen 3. É, isso eu aí. Fiquei mais na dúvida é pela aí. Questão da tração integral no Audi. Ah, mano, é que puta... É que tração integral... Mano, eu tava sem... Fazia muito tempo que eu andava numa tração dianteira que é, tinha o potência. É o DQ500 lá que vem na... DQ500 e alguma coisa que vem na... No 4x4? É. Não. No RS3, a Tiguan, alguns carros vêm, mas os mais novos é o DL501, não é? É, não, DL38... DL... Eu não sei, porque o câmbio da Q5 era assim. Eu não entendo de Volkswagen, eu entendo de Honda. Não, DL501 é o... É, não é 501. Enfim, fazia tempo que eu não dava notação de antena. E no GTI é esquisito. Pra mim agora tá esquisito ser puxado, velho. Quando você acelera, meio fazendo aí. Curva ali... Não, é o dono do Camaro viu esse super chato. Não, velho, o Subaru, ele é manco em relação a M140. Mas o que você faz com o STI, mano, fazia muito tempo que eu não tinha essa experiência, velho. Você faz o que quiser, velho.
Eu vou jogar, virar pra lá. Vou virar pra cá agora. Mas agora eu tô dizendo, vou virar pra lá. Vira. É muito louco. É isso. Pode aparecer uma feliz. Óbvio, óbvio. Todo dia. É, 200 não, né? Não, não, o limite da encheta é 110. É, 110, desculpa. 110? Não, 110, exato. 110. Você pode virar 110 a várias velocidades. É que a gente põe 110 de GPS. Então passa um pouco de painel e os caras recriminam a gente. Porque daí, tipo, dá 115. É, não. Às vezes passa de painel. Dá 130. Entendeu? Mas é um errinho pequeno. É um erro de. É igual. E tem que filmar em 4K, porque às vezes fica meio embaçada a câmera. Ah, entendi. É. Mas, enfim, galera, é isso aí. Chegamos ao nosso finalmente aqui. Boa. Ainda comendo até, ó. Caramba, não, é importante que tava bom. Vamos marcar os rolês juntos aí, tipo aquele agora. Assim, vamos marcar os rolês. Eu aposto que vai sair daqui sem data. Não, vou fazer o rolê. Isso aí. A gente tá precisando fazer um encontro do Auto Super, velho. Faz tempo que a gente não faz um encontro. Não, o kart eu toparia, porque o kart é a minha praia. Eu adoro. Eu não tô. Posso tentar. Coloca menos cards e tal. É. Pode ser. Dá um R15 pra cada um. Não tem aqueles da turma da Mônica? Não pode pegar esse trauma. Você tem que andar de novo. Eu vou andar. Você tem que desbloquear isso aí, ó. O TurboCast fez lá, mano. Ô, eu saí com a mão moída. Eles fizeram duas baterias uma seguida da outra, velho. Você fez duas baterias uma seguida? Mano, eu saí lá moído. Aí eu saí em segundo. Os caras me jogaram pra fora, também no cu. Vim recuperando posição. Ainda cheguei atrás do Barata e do. Você perdeu o Barata? Do José Mário Dias. Não, calma. Eu estava alcançando ele. Se tivesse mais algumas voltas, eu chegaria nos caras, mas aí não deu tempo. Resumindo, perdeu. Perdeu barata, velho. Não, eu perdi. Eu saí em segundo, saí atrás do Léo Reis, que é o bagulho da HB20, que é o moleque míssel que anda, que é impossível. Aí eu fiquei puto, não foi nem por chegar atrás. Eu não consegui fazer uma volta atrás do Léo Reis pra ver o traçado do cara. Pra ver o que tava faltando ali, entendeu? Obviamente, faltando tudo, mas. Eu tô correndo na Power Financial Cup, que é uma de kart só do mercado financeiro. É mesmo? Tô indo bem lá, só que eu perdi a última corrida, que eu tava correndo na MG lá. É, mas tava bem lá, tava em segundo. Bom, agradecer aqui o pessoal da 808, mais um... Meu, os caras não erram, velho, não adianta. Eu nem vou falar mais isso daí, que tá sacanagem. Até graça. Quer contratar pra sua empresa? O link tá na descrição aí, chama os caras, certo? Dá aquela moral. Agradecer os Vítors aqui da vida, certo? Que valeu, não são gordos, mas provavelmente gordo. Pode ser um dia, né? Pelo tanto que eles comeram aqui hoje. Mó prejuízo pra superar. Melhor ter pago o Uber, igual pagando pro Draquinho. Não, o Draquinho anda de Seven, pendurado pra fora e tem medo de vir de calma. Não, mano. Inacreditável. Enfim, fala nada. Mas enfim. É isso aí. Obrigado, galera, pelo tempo de vocês. Valeu, certo? Valeu. Espero que a sua esposa não te mate na sua casa quando você chegar. A esposa dele tá assistindo Auto Super. A minha. Já tá voltando. A minha assistiu 3 minutos e acho que já tem um panorama total pra me dar até um beijo pra minha esposa. Minha esposa pensa, ele tá confortável? Vou atormentar ele. Exatamente. Agora do tem um meme desse, né? Que o cara tá morto. Daqui a esposa tá meio mal, assim. Mano. Fala, o seu esposo chegou e ele já sentou. Daí ela fala, ele tá fazendo nada? Ela acorda do coma. Acorda do coma, tá ligado? Mano, o pior é. Vocês estão bem. O pior é a minha que vem assistir o podcast pra ter certeza que não era um clone meu que tava aqui, eu não tava na balada. Então, você acha que a minha tá assistindo por quê agora? Agora que voltou o poder aquisitivo um pouco pras nossas vidas, eu vou pra restaurante e ele virou um garoto, velho. Tá toda hora na balada, velho. Não, não tô toda hora na balada. Cara, era só colocar o Porto Barbecue aqui pra fazer, ela nem perceber que era diferente. Se falar se você comprou uma moto escondida de mim ou não? Ela sei o quê? Esse final do podcast a gente já pode perguntar se você comprou mais uma moto escondida de mim ou não? Não. Não? Não. Porque eu vi nos seus stories lá do Close Friends não, lá, eu velho. Eu não comprei aquela moto, isso que é o pior. Ah, lá vem essa história, velho. Nada é dele, mano. Beleza, velho. Não. Depois a gente vai fazer pior outro, de tudo velho. Que tem um boleto me esperando agora. Velho. Isso que é o pior de tudo. Ah, tipo assim, oi. É, boa tarde, tá aqui a sua moto. Era um café, virou uma moto. Mas você não quer fazer parte do clube? Cada um tem a moto, velho. Exatamente, agora, neste exato momento, eu tô sem cueca, levaram até as cuecas. Beleza, é isso mas, aí. Mas enfim. Mas tem a insider, da Insider lá. Tem uma da Insider, velho. Cupom Fontana 12, mano. Qual que é o cupom? Fontana 12. Fontana 12. Lucas 12. É boa, velho. Pode falar o que quiser, velho. Se você tiver mais que 12, igual o G90, não cabe a cueca da Insider. É melhor esperar o cupom do G90, vai ser bem maior. Vai ser Gabriel 90. Exatamente, velho. Vai te dar 90% de desconto. Mas beleza, velho. É isso aí. É isso aí, galera. Obrigado, valeu. Tamo junto. É nóis. Valeu, galera. Obrigado. Boa noite. Boa semana.